Muito boa noite, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Estamos aqui na preparação para o terceiro jogo do dia. A bola vai rolar direto da Arena de Pernambuco para Retrô e Central. É a parte de cima da tabela, com a Patativa na segunda colocação nesse momento e o Retrô em quarto lugar do Campeonato Pernambucano Bet Nacional. Eu sou o Bruno Noblar, vou estar narrando o jogo para você com os comentários do Lucas Vasconcelos e a reportagem do Davi Vasconcelos, que vai trazer tudo direto da Arena em São Lourenço da Mata. Mas vamos por partes, porque nesse momento a bola tá rolando para Petrolina e Flamengo de Arco Verde. Hoje você já acompanhou com a gente na TV FPF a vitória do Maguari pelo placar de 3-1 contra o Porto. Maguari conquistou a sua primeira vitória na competição fazendo 3-1 no Porto e você acompanhou esse jogo comigo e também com Paulo de Tarso. Hoje, agora, nesse momento, Petrolina e Flamengo de Arco Verde estão empatando em 0-0. Você acompanha o jogo em outro link com a narração do Romildo Lacerda e os comentários do George Lucas. Tenho certeza que quando o pessoal sair lá do outro link de Petrolina e Flamengo de Arco Verde, vão vir pra cá acompanhar Retrô e Central. O Flamengo de Arco Verde, inclusive, já perdeu um pênalti nesse jogo na cobrança do Wellington. E é o seguinte, torcedor pernambucano. Hoje é um dia muito especial para a TV FPF e só depende de você que já nos acompanha. Com três transmissões aqui ao vivo ao longo do dia, primeira Porto e Maguari, a segunda essa, Petrolina e Flamengo e agora Retrô e Central, estamos chegando a 100 mil inscritos no nosso canal da TV FPF. Começando essa transmissão aqui com 97.300, ou seja, faltam ainda 2.700 torcedores. Eu tenho certeza que com a força do torcedor do Retrô, do Central, do amante do futebol pernambucano, sei que o pessoal que torce pro Santa Cruz, pro Náutico, pro Sport, também vai estar assistindo a gente, então deixa o like e se inscreve. É muito importante a sua participação nesse domingo. Vamos fazer história hoje na TV FPF Bet Nacional e chegar a essa marca dos 100 mil inscritos. E aqui ao vivo, a gente vai colocar a imagem pra você, tem gol do Petrolina. 25 minutos da segunda etapa, Romildo Lacerda e George Lucas transmitem esse jogo pra vocês. O gol que me parece do Emerson Galego, ele mesmo, artilheiro do último pernambucano, junto com o Luciano Juba do Sport, cada um com 6 gols. Lucas Vasconcelos, satisfação tá ao teu lado, vamos fazer um jogo muito grande aqui entre Retrô e Central e a bola tá rolando ainda para Petrolina e Flamengo de Arco Verde. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Bruno Noblar, boa noite a todo mundo que vai acompanhar com a gente mais um show de transmissão aqui na tela da TV FPF, um jogo que a gente tava comentando em off, Bruno Noblar, e ele em algum nível vale a liderança. Por quê? Porque se o Central vence a partida, volta à liderança, ontem o Santa Cruz, ontem o Náutico empatou, venceu a equipe do Santa Cruz, mas hoje o Central depende de si para voltar à liderança. Mas se o Retrô vence a partida de hoje e vence a partida contra o Santa, né, porque hoje o Retrô tem uma partida a menos, também vale a liderança, porque chega aos mesmos 5 partidas da equipe do Náutico, né, e chegaria aos 12 pontos. Né, então é uma partida bem interessante, eu tenho certeza que quem acompanhar com a gente vai gostar bastante. São duas equipes que começaram muito bem, né, a equipe do Central com 4 jogos, 3 vitórias e um empate. O empate em uma partidaça contra o Náutico no meio de semana. E do outro lado, a equipe do Retrô, que vem de bons resultados também, passou da primeira fase da pré-Copa do Nordeste, venceu os 2 primeiros jogos com direito a uma goleada sobre a equipe do Sport, perdeu no último jogo contra o Petrolina, mas vem com um fator diferente, né, para essa partida, que é o fator Roberto Fernandes, né, um treinador que já foi campeão pernambucano em 2 oportunidades, em 2018 e em 2022 com a equipe Alvirrubra, né, então é um treinador que conhece o futebol pernambucano como poucos conhecem, né, e eu não tenho dúvidas que a gente vai ter um grande duelo. E do outro lado tem o Mauro Fernandes, também campeão pernambucano em 1998 com a equipe do Sport, campeão brasileiro pela Série B com o Brasiliense, da Série C com o Atlético Goianiense, então vários ingredientes para que a gente tenha um grande duelo na partida de logo mais. Maravilha, Lucas Vasconcelos. No meu relógio são 6 da noite mais 37 minutos. Nosso número de inscritos está subindo. Vamos chegar nesse pré-jogo a 97.500? Nesse momento faltam 180 torcedores. Nós já estamos aqui
com mais de 500 dispositivos conectados. Claro, lembrando que no jogo entre Petrolina e Flamengo de Arco Verde está ao vivo, segundo tempo, tem mais de 6 mil dispositivos por lá acompanhando esse jogo. Lucas, você citou já bem aí que o Retrô tem esse fator novo, que é o Roberto Fernandes. Te surpreendeu a saída do Vinícius Bergantin? Ele estava fazendo um trabalho que, na sua visão, tinha alguma deficiência já muito clara para ele deixar o comando azulino? Olha, para mim o trabalho dele era de médio para bom. Era um bom trabalho. Um time que consegue vencer bem, né, a equipe do Porto. O Porto, por mais que esteja na zona de rebaixamento, né, do Campeonato Pernambucano, é um time que não vendeu fácil nenhuma das suas derrotas. Perdeu por 3-2 para a equipe do Central. Né, teve uma derrota por 3-2 também para a equipe do Afogados. Então é um time que, por mais que não tenha tido bons resultados, mas é um time que vem colocando várias dificuldades, né, em relação aos seus jogos. Mas é aquela coisa, talvez pudesse mostrar mais, né? Tem jogadores ali naquela meia de armação do meu campo para frente que o time pudesse mostrar mais. A gente vinha, eu particularmente vinha, uma dependência muito grande do Fernandinho. Quem sabe o Roberto Fernandes não consegue mudar esse cenário, mas a minha opinião sobre o trabalho que vinha fazendo o Vinícius Bergantin era de um bom trabalho, longe de ser algo ruim, né, que ele vinha fazendo. E já estamos aí com imagens da Arena de Pernambuco, os atletas se aquecendo. Daqui a pouquinho a bola vai rolar para Retrô e Central. Jogo marcado para começar às 7 horas da noite. Você vai vendo aí a bola do Campeonato Pernambucano. E tem o seguinte, tá, torcedor? Assim que a gente bater a meta dos 100 mil inscritos no canal da TV FPF, no Instagram da gente, no arroba FPFPE, vai ter o sorteio oficial dessa bola aí que você viu há pouco. A bola oficial do Campeonato Pernambucano, a gente vai sortear na nossa rede social. Você vai vendo aí essa bola muito bonita, novidade da temporada 2024. É essa, claro, que tá aqui do meu lado, que você tá vendo, né? Aqui do meu lado, já fiz muito gol com ela, viu? Em sonho, mas tudo bem. E ó, o seguinte, o Davi Vasconcelos tá lá na reportagem do jogo, ele conseguiu pegar uma palavrinha tanto do estreante Roberto Fernandes, quanto do Mauro Fernandes, que iniciou o trabalho esse ano no Central. Vamos ouvir. Já em diferentes trabalhos e diferentes clubes, e agora no Retrô, um projeto diferente do que você já presenciou aqui no estado, mas um projeto grandioso. Qual a pretensão do Roberto Fernandes agora e como preparar conhecimento com elenco, entrosamento e tudo mais pelo que vem à frente no ano da equipe da Fênix? Cara, é sempre muito, muito prazeroso você estar trabalhando na sua terra, né? Você ir para novos horizontes, desbravar novas terras e conseguir ser vencedor é importante. Mas você ser vencedor dentro da sua própria casa é sempre mais difícil, é sempre muita responsabilidade, porque tem muita gente que te cerca de amigos, de parentes, essa coisa toda. Então, trabalhar em Recife é sempre muito especial para mim, né? E numa competição na qual a gente já conseguiu ser campeão duas vezes, e trabalhar numa equipe que por duas vezes já conquistou o vice-campeonato, ela tem um desafio a mais. Ela tem um desafio que te instiga um pouco mais a tentar quebrar alguns paradigmas, alguns tabus. Mas esse campeonato pernambucano em especial tem se mostrado muito equilibrado, né? A gente vê aí o Central até o início dessa rodada era o líder da competição, né? Nós temos equipes de Série B, equipes de Série C, temos equipes que têm uma tradição tremenda e vêm buscando se resgatar. Então a responsabilidade é muito grande, mas a gente está muito confiante de fazer um bom campeonato e buscar os objetivos do Retrô na temporada. Professor, pela frente, um duelo contra o Mauro Fernandes, sem dúvida um treinador que você conhece bem, um treinador com muita experiência no futebol nacional e que também tem um trabalho reconhecido aqui no futebol de Pernambuco e implementa muito forte suas características. Mais uma vez ele no comando do Central e mais uma vez ele se conectando novamente com a torcida e com o clube. Qual o desafio de enfrentar uma equipe que está indo tão bem, invicta ainda na competição e o Retrô buscando retomar o caminho da vitória? Cara, enfrentar Mauro é uma satisfação, porque independente de qualquer coisa,
Mauro é um grande amigo, é um sujeito que a gente respeita. Eu tive a oportunidade de conhecer Mauro muito antes de eu ser treinador, né? Muito antes de eu ser treinador de futebol. Então é um cara que a gente tem um carinho muito grande, nós temos muitos amigos em comum, tá certo? E não é surpresa para ninguém o início de temporada do Central, apenas para quem não acredita no trabalho do Mauro ou quem gosta de rotular, né, que o treinador está mais velho ou isso ou aquilo. Mauro é um cara absolutamente vencedor, absolutamente conhecedor de futebol, e por isso o Central atravessa o momento. Então é um dos jogos mais difíceis que nós vamos ter na temporada, mas o Retrô vai buscar se impor dentro de casa e buscar a vitória. Roberto. Que legal, maravilha. As primeiras palavras aí do Roberto Fernandes aqui com a TV FPF Bet Nacional. Agora vamos escutar o Mauro Fernandes, comandante alvinegro, que vai estar em campo daqui a pouquinho contra o Retrô. Professor, primeiramente, boa noite. Vai iniciar agora uma sequência de confrontos decisivos. Por que falando isso? Porque agora você enfrenta os times que vão brigar exatamente contra o Central pela vaga nas competições nacional. Copa do Brasil, Série D, é uma sequência de equipes que não tem calendário garantido para o ano que vem. Isso intensifica ainda mais a dificuldade dos jogos. Como você prepara seu elenco para essa reta final agora do campeonato? Olha, os jogos são todos eles muito difíceis, né? Tanto os que nós já fizemos, como os jogos que estão vindo pela frente aí. Hoje nós temos um jogo difícil, importante demais, porque é briga direta, né? Não só pelo calendário do ano que vem, mas também são duas equipes que estão pleiteando, né? Chegar à final de campeonato, né? Como é o caso do Central e também do Retrô, e nós estamos preparados para fazer um grande jogo. Nós sabemos a dificuldade que vamos encontrar, mas só temos um pensamento aqui, que é de conseguir 3 pontos, mesmo sabendo que o pensamento do adversário, né, que vem motivado com troca de treinador e tudo, e o Roberto é um grande treinador, mas nós estamos tranquilos e sabemos que a dificuldade que tem o jogo, mas a possibilidade também que temos de ganhar. Professor, o que esperar também do Central? O jogo passado, a perca do Pirambu acabou se mudando até a característica, de certa forma, porque o Leandro tem uma característica diferente da do Pirambu. Sei que você não vai dizer agora se ele vai iniciar ou não como titular, se ele tem condições de jogo ou não. Soube que ele viajou para cá. Mas o que Mauro Fernandes planejou para essa partida diante do Retrô, para esse duelo? Vamos esperar mais um pouquinho, né? O Pirambu vai fazer um teste no vestiário para ver se ele tem condições de jogar. Se ele tiver condições de jogar, ele vai para o jogo. Do caso contrário, aí a gente vai pensar, né? Já tem o substituto dele, né? O Leandro teve muito bem, tem o Joelso que entrou no jogo também. Então nós temos as opções, mas vamos aguardar um minuto mais. Obrigado, professor. Bom jogo. Obrigado. Maravilha, Davi Vasconcelos falou com Roberto Fernandes, Mauro Fernandes também, um respeito mútuo entre os dois, né? Muito bacana. Davi conversou, perguntou a expectativa e cada um fez questão de elogiar um ao outro. Isso é muito legal. Mauro Fernandes, como o Lucas já citou, já ganhou o Campeonato Pernambucano, mesma situação do Roberto Fernandes. Enfim, muito bacana esse respeito entre os dois. Vamos colocar na tela os jogos dessa rodada do Campeonato Pernambucano? A gente vai colocar na tela porque começamos ontem a quinta rodada do estadual. Teve clássico lá no estádio do Arruda, vitória do Náutico pelo placar de 2-1. Jogo com transmissão da TV Globo. Hoje já terminado, Maguari 3, Porto 1, você acompanhou com a gente. E agora o Flamengo de Arco Verde empata com Petrolina. Por enquanto, 1-1. A gente vai daqui a pouquinho acompanhar Retrô e Central, e amanhã tem Sport e Afogados na Arena de Pernambuco. Vamos fazer o seguinte, vamos ficar com imagens já da Arena? Vamos continuar com as imagens em campo, que daqui a pouquinho a bola vai rolar para Retrô e Central. Lucas Vasconcelos, rapidinho, algum desses resultados te surpreendeu nessa rodada até o momento? Olha, começando pela rodada por ontem, né? O jogo entre Santa Cruz e Náutico, eu particularmente enxergava até um leve favoritismo por parte da equipe do Santa Cruz, porque fez 2 bons jogos contra a equipe do Sport. Fez um primeiro tempo melhor do que a equipe rubro-negra, mas ontem o Náutico acabou sendo superior, principalmente no segundo tempo, né? Que foi quando aconteceram as alterações. O técnico Alan Al fez o diferencial, né? Mudou todo o setor de ataque, né? O Talicinho entrou muito bem, o Cauã entrou muito bem.
né? O centroavante, o Paulo Sérgio, também fez um golaço, né? um gol de centroavante, né? E quando ele fez alterações, fez com que a equipe do Náutico se tornasse superior e merecesse a vitória, principalmente pelo que mostrou na segunda etapa. Em relação aos jogos de hoje, né? A equipe do Maguari, eu particularmente esperava que o Maguari vencesse sua partida. É um time que teve uma série de jogos um pouco mais complicados nesse início de campeonato pernambucano, né? Acabou enfrentando o Santa Cruz fora de casa, enfrentou o Sport, o Náutico também, né? E quando enfrentou um time assim, talvez da sua prateleira, conseguiu vencer e vencer bem, né? Uma coisa que a gente até vinha comentando, né? O Porto, por mais que não viesse vencendo, né? E conseguiu uma vitória na última rodada diante da equipe do Flamengo de Arco Verde, mas era um time que vendia caro as suas derrotas, né? Não era um time que era vencido fácil, né? Com a exceção do que aconteceu na partida contra o Retrô, mas ainda assim foi, se a gente for lembrar bem, naquele primeiro tempo foi 1-0 apenas para a equipe do Retrô, né? E no segundo tempo o Porto levou mais 3 gols. Mas eu particularmente esperava uma vitória da equipe do Maguari, e em relação ao jogo do Porto, do Petrolina, aliás, com a equipe do Flamengo de Arco Verde, esperava um leve favoritismo. Né? Talvez seja o resultado que mais esteja destoando do que deveria acontecer, né? Em relação à prospecção, esse empate do Flamengo contra a equipe do Petrolina. E Lucas, vamos sim embora chamar o nosso repórter? Ele já tá lá a postos, o nosso Davi Vasconcelos, direto da Arena de Pernambuco. Alô, alô, Davi! Expectativa pro jogo, muito boa noite. As primeiras informações aí em São Lourenço da Mata. Bruno Lavar, boa noite para você, boa noite também para o Lucas Vasconcelos. Boa noite, claro, também para os nossos inscritos, quem tá acompanhando a partida entre Retrô e Central. Logo mais a bola vai rolar aqui na Arena de Pernambuco. Noblar, equipes com mudança. A equipe do Retrô, além da mudança no comando, Roberto Fernandes estreando hoje, a gente também tem a saída do Fernandinho nesse quesito da equipe titular. Eu estava reparando aqui no aquecimento, o Fernandinho não iniciou o aquecimento. Fez um aquecimento separado. Não tem-se a certeza ainda se ele vai ter condições de jogo. Já a equipe do Central, a gente já sabia da semana difícil do Júnior Pirambu de recuperação. Não se recuperou a tempo para iniciar como titular. Então, mudanças na equipe do Central. Mudança no meio também da equipe do Central. Jardel entrando como titular. O Júnior Pirambu sendo substituído pelo Joelson. Mas, sem dúvida alguma, um grande jogo que a gente vai ter pela frente na tela da TV FPF. Desde já, eu vou pedir mais uma vez que se inscreva no canal. Afinal, assim que a gente bater os 100 mil inscritos, a gente vai fazer o sorteio da bola oficial do Campeonato Pernambucano 2024, Bet Nacional. É com você, Noblar. Valeu, Davi Vasconcelos. Nossos inscritos estão subindo. Faltam 23 inscritos agora para a gente alcançar 97.400. Lembrando, sei que é muita gente, mas hoje a nossa meta é terminar o dia com 100 mil inscritos na TV FPF. E deixa eu já abraçar o pessoal que está participando. O Gabriel Silva está por aqui, o Argemiro Carlos, o Cláudio Bezerra, o Daniel Azevedo, o Alderi Oliveira dizendo que o Central vai reassumir a liderança hoje. Tem o Amaral aqui participando, o Samuel Davi, muito bacana. Antes mesmo da bola começar a rolar, já estamos aí com mais de 2 mil dispositivos conectados. Hoje eu vou aperrear, viu? Pode dizer, Bruno Noblar foi um saco na transmissão hoje pedindo, se inscreve, deixa o like, mas é muito importante que você siga com a gente, porque é um dia histórico para a TV FPF e só vai depender do torcedor pernambucano. Então se inscreve aí, compartilha para geral, porque você se inscrevendo vai poder comentar em nosso chat. Tenho certeza que a nossa numeração dos inscritos vai crescer muito, tá vendo? Foi só pedir que a gente já alcançou 97.400. Agora só faltam 2.600 torcedores pra gente alcançar a nossa meta no dia de hoje. São 6 da noite mais 51 minutos. A gente vai passando o resultado por enquanto de Petrolina 1, Flamengo de Arco Verde 1. Esse jogo que você acompanha em outro link com a narração do Romildo Lacerda e os comentários do George Lucas. É isso mesmo, você pode clicar no outro link da TV FPF e acompanhar esse duelo que iniciou às 5 horas da tarde. Vamos lembrar por enquanto os jogos de Retrô e Central na competição? O
Retrô começou o campeonato fazendo um 4-0 para cima do Porto na primeira rodada. Na segunda rodada fez 4-2 contra o Sport e no último jogo do campeonato pernambucano, aí mesmo na Arena de Pernambuco, foi derrotado para o Petrolina pelo placar de 1-0. O jogo da rodada passada, que era a quarta rodada, foi adiado contra o Santa Cruz. O jogo será realizado no dia 15 de fevereiro. Já o Central começou a sua campanha nesse estadual fazendo 4-1 contra o Afogados da Ingazeira. No segundo jogo, ganhou o clássico contra o Porto pelo placar de 3-2. Depois venceu também por 3-2 o Flamengo de Arco Verde fora de casa. E na última rodada empatou em 2-2 contra o Náutico no estádio Lacerdão. O Central tem no campeonato 12 gols marcados. É o time com melhor ataque até o momento. E ele é seguido pelo Retrô com 8 gols. Ou seja, hoje nós temos o confronto dos dois melhores ataques na Arena de Pernambuco. E pelo menos, Lucas, a minha expectativa é essa. Um jogo que tenha pelo menos aí 3, 4 gols. Um jogo muito movimentado e divertido na Arena de Pernambuco. São dos dois times, né, que a gente, para quem estava observando, né, o planejamento dos clubes do Pernambucano, né, o que vinha se fazendo em relação a contratações, né, até mesmo em relação à pré-temporada, que eram os times com maior capacidade de surpreender, né, e talvez não seja nem a palavra surpreender, mas os que poderiam chegar e lutar, né, fazer uma luta ali na parte de cima da tabela. O Retrô não é nenhuma novidade, né, já foi vice-campeão duas vezes, né, em um curto espaço de tempo, né, em 22 e em 23. E em relação à equipe do Central, é interessante para a gente colocar, porque ele conseguiu unir as duas situações. Conseguiu unir o poder de investimento, né, porque fez boas contratações, né, em relação ao elenco, por exemplo, do ano passado, né, conseguiu manter algumas peças interessantes, né, como foi o Leandro, né, o atacante Leandro. Trouxe o Moacir, trouxe o goleiro Jefferson, o Chapa também fazendo boas atuações, né, vem fazendo e conseguiu fazer boas contratações, conseguiu fazer uma pré-temporada grande, que é um fator que faz com que os times emergentes, né, acho que a gente pode assim dizer, consigam resultados interessantes em cima dos clubes maiores, né, que fazem uma pré-temporada um pouco menor, e essa parte física acaba pesando bastante positivamente para os menores, para os clubes com uma folha um pouco menor. Então acho que a gente tem tudo para ter um grande duelo dessas duas equipes. E as equipes estão entrando no gramado. O Retrô com seu padrão todo amarelo e o Central vai jogar de alvinegro com a sua camisa preta e branca e o short preto. A arbitragem do jogo também, que hoje vai ter o Rodrigo Pereira, árbitro FIFA, que vai comandar esse confronto tão importante pelo campeonato pernambucano. Faltam menos de 30 inscritos para 97.500. Já somos 3 mil dispositivos conectados na TV FPF Bet Nacional. Vamos agora à execução do hino do estado de Pernambuco na arena. Pernambuco executado na arena. Vamos escalar Retrô, vamos escalar Central, começando com o time da casa, hoje que tem estreia do técnico Roberto Fernandes. Vamos colocar aí como vem o Retrô para campo, escalado pela primeira vez pelo Roberto Fernandes. O goleiro é Paulo Ricardo, 23.
Na direita, camisa 2, Jean. A zaga, 33, Dankler. 4, Guilherme Paraíba. E o camisa 6, pela esquerda, Edson Lucas. No meio campo, 5, Rômulo. 8, para Alencar. E 21, Hadsley. No ataque, 7, Luizinho. 9, Giva. E 93 para Renato Henrique. Torcedor tá sentindo falta aí do Fernandinho? Ele está no banco de reservas, que a gente vai passar daqui a pouquinho para você, o 4-3-3 aí escalado do Retrô. Do outro lado da história, o time alvinegro, a patativa do técnico Mauro Fernandes, também num 4-3-3, vem a campo com Chapa, camisa 12, Peixoto, 22, Yuri, 33, 4, Lucão, e fechando a defensiva, o camisa 6, Alan. No meio campo, 5, Henrique Silva, 55, Moacir, 7 para Erivelton, 8, Jardel, 9 é o Zé Arthur, e depois do Zé Arthur aí o 99, né? Seria o Júnior Pirambu, mas ele não tá no jogo. É o camisa 19, o Joelson. É Zé Arthur 9 e Joelson com a 19, o ataque da patativa. A gente vai passar para você também o quarteto de arbitragem, que, como eu já dei spoiler para você, o Rodrigo Pereira, árbitro FIFA, vai comandar a partida no jogo de hoje. Ele vai ser auxiliado pelo Francisco Bezerra e também pela Carla Cavalcante. O César Pereira Leite é o quarto árbitro do jogo. E você já escuta a torcida do Retrô na arena. Comecinho da nossa transmissão, e já somos aqui, viu, Lucas Vasconcelos? Mais de 5 mil dispositivos conectados. Abraçar aqui o Paulinho, que está participando, o Nivaldo Alcântara está conosco, tem também o Figueiredo com a gente, o Daniel disse que pensou que o jogo já tinha começado, esse jogo está marcado para as 7 horas da noite. Tem também o Marcos Lima, o Lindoaldo Júnior dizendo avante patativa. Hoje você que está chegando, faz o seguinte, se inscreve e deixa seu like. Vamos chegar hoje a 100 mil inscritos. Nesse momento, faltam 2.500 torcedores. Hoje é dia da gente gastar a força do torcedor pernambucano e alcançar essa meta na TV FPF Bet Nacional. Vamos passar rapidinho como está a classificação desse momento, com um empate parcial do Petrolina e Flamengo de Arco Verde. O Náutico é o líder com 11 pontos. O Central é o segundo com 10, o Sport é o terceiro com 9. O Retrô entra em campo na quarta posição com 6, Santa Cruz em quinto com 6 e o Petrolina em sexto com 6. O Maguari está ficando em sétimo lugar com 5, o Afogados em oitavo com 4, o Porto em nono lugar com 3 na zona de rebaixamento, assim como o Flamengo de Arco Verde, que está somando o seu primeiro ponto no dia de hoje com esse empate parcial contra o Petrolina. Vamos embora. Já escutei também muito torcedor do Central na Arena de Pernambuco. Deu para escutar o avante patativa também do torcedor caruaruense. Vamos embora. É dia da gente fazer a maior transmissão da história do futebol pernambucano na TV FPF Bet Nacional. Nossa maior audiência. A gente espera para esse grande jogo. E vamos embora, porque já está na hora. Mexeu na bola patativa. Bola em jogo para o primeiro tempo de Retrô e Central. E a primeira falta do jogo. Falta do Jean. Falta em cima do Zé Arthur. Esse é o zagueiro Yuri. Já faz a tabelinha por ali e joga na esquerda com o Lucão. Volante Henrique Silva. Abre com Alan Pires. Central está invicto até agora no Campeonato Pernambucano 2024. Edson Lucas. É a primeira posse do Retrô no jogo. Dankler. Zagueirão faz o passe na direita. Esse é Luizinho. Já marcou 2 gols na competição. Camisa 7. Ambos contra o Sport. Guilherme Paraíba.
Capitão do Retrô faz o passe. Hadsley com Edson Lucas. De novo Hadsley. O Retrô recomeça o jogo. Aumenta um pouquinho o vídeo 2. Edson Lucas recua. Esse é o capitão, Guilherme Paraíba. Faz o lançamento. Ela vai sobrando com Renato Henrique. Abriu na direita. Essa bola correu demais. O Luizinho não conseguiu o domínio. Tem lateral para fazer a cobrança. A Patativa. Com o Alan Pires. E o Central ganha mais um arremesso manual nesse início de partida. Hoje o Retrô com a ausência, pelo menos no time titular, do Fernandinho, que está no banco de reservas. Fernandinho acabou se lesionando ainda no primeiro tempo contra o Petrolina. E por enquanto está no banco de reservas. Lateral já cobrado. Aí é o Zé Arthur. Melhor pro Rômulo. Depois o Zé Arthur recupera. Na direita, Rodrigo Pereira esperou para ver se tinha uma vantagem no lance, mas ele tá parando e marcando a posse pro time da casa. Tá caído, tá caído por aí o Alencar. Oi, Davi. Com relação à mudança no gol do Central, o Mauro Fernandes deixou bem claro que vai ficar fazendo esse revezamento entre o Jefferson e o Chapa. Tanto que vai variando em rodada o goleiro titular da equipe da Patativa. É o Mauro Fernandes, o técnico mais experiente desse campeonato pernambucano, fazendo um revezamento no gol. Um jogo é o Chapa e o outro é o Jefferson. Não é muito comum, né? Eu já vi isso acontecer bastante, né? Em times, por exemplo, o Sport, na Série B do ano passado, fazia o revezamento no banco de reservas, né? Ora era, por exemplo, era o Jordan, ora era o Dennis que ia para o banco, mas o titular ficava normalmente com o Renan. Vamos ver, né, se vai dar certo. Até o momento tem dado certo, né? A equipe do Central está fazendo um bom campeonato. E seguro defensivamente com o Chapa, pelo menos na minha opinião, fazendo um campeonato mais regular do que o Jefferson. Os comentários do Lucas Vasconcelos. Eu sou o Bruno Noblar, estou narrando o jogo para você, e o Davi Vasconcelos é o nosso repórter. Acabou lá em Petrolina, empate de 1-1 entre Petrolina e Flamengo de Arco Verde, jogo que você acompanhou no outro link com Romildo Lacerda e também com George Lucas. Esse é Alencar. Hadsley. Levantou a cabeça. Muito jovens, né? E no entregou mais tempo, atrás. Você vendo aí as imagens lá em Petrolina, no Paulo Coelho. Né, que vai dando uma sobrevida para a equipe lá, aqui. Um e talvez até leve pra um cada lado. Para Arco Verde. Mossi. Na direita, domina Peixoto. Tentativa do passe com efeito. Quem tentava era o Erivelton. Edson Lucas. Alencar. Tá de volta a equipe após cumprir suspensão. Ele foi expulso contra o Sport, o Alencar. Não jogou contra o Petrolina. E hoje está de volta a equipe titular. E com a ausência do Fernandinho, Lucas, que está no banco de reservas, provavelmente não está 100% para jogar os 90 minutos, muda um pouco a configuração com o Renato Henrique no ataque. Muda, apesar de que o Renato Henrique ele consegue exercer, né, esse papel ali parecido, também, assim como o Fernandinho, ele tem uma boa bola parada, mas o Renato Henrique ele já é mais centroavante, né? Ele já é mais aquele jogador para fazer a finalização, para fazer o último arremate, enquanto o Fernandinho ele pode jogar muito bem como segundo atacante, né? Ele faz bem aquela jogada individual,
de sair fazendo, se desvencilhar da marcação pela intermediária, já foi assim contra o Petrolina, já fez jogada assim contra a equipe do Porto, né? Eles são jogadores de um porte físico parecido, tem uma boa bola parada, mas eu acho que muda justamente essa configuração. Nesse contexto, o Renato Henrique já fica um pouco mais isolado lá na frente, enquanto o Giva cai um pouco mais pelos lados. E vem Moacir pela direita. Moacir já tem 3 gols nesse pernambucano. Ele e o Fernandinho fizeram 3 gols no campeonato. E o Moacir está querendo parar o jogo. Tem alguém caído. Rodrigo Pereira marca a falta. É o Peixoto que está caído no campo. Camisa 22. Noblar. Oi, Davi. E o Peixoto levou uma bronca do Moacir. Moacir disse, se decide. Ou fica em pé e vem pro jogo, ou realmente solicita o atendimento médico. Porque o Moacir ficou na dúvida entre continuar a jogada ou não. E agora ele também leva uma bronca do Rodrigo Pereira. São as informações à beira do campo do Davi Vasconcelos. Nossa audiência vai subindo. Já são quase 11 mil dispositivos conectados nesse início de Retro e Central. Nossa meta do dia é terminar com 100 mil inscritos. E chegando a 100 mil, vai ter o sorteio da bola oficial do Campeonato Pernambucano no Instagram da Federação Pernambucana de Futebol. Alencar joga na esquerda com Edson Lucas. O cruzamento afastou Lucão. Alencar. Edson Lucas recebe mais uma vez. Hadsley. Central marcando atrás do meio campo. De novo Edson Lucas. Esticou. Alencar pela esquerda. O cruzamento para a área. Afasta mais um a Lucão. Na sequência pediu falta, que não houve o Erivelton. Renato Henrique. Travado pela marcação. Tenta pressionar o Retrô, Luizinho ganhou na bola, tocou pro Giva, dentro da área, fez a finta Giva! Gol azulino! Gol! Gol do Retrô! Abraço Giva, que ele merece! Aos 9 minutos do primeiro tempo, você vê de novo, ele recebeu do Luizinho no meio da marcação. Fez a finta contra o Yuri e bateu na saída do goleiro Chapa. Anota aí, Lucas Vasconcelos. Anota aí, torcedor azulino. O Retrô sai na frente. 9 minutos de jogo. Retrô 1, Central 0, Lucas. Na primeira finalização da partida, né? O Giva faz uma excelente jogada, colocou para um lado, colocou para o outro. E na cavadinha tirou completamente do alcance do goleiro Chapa, né? Uma pintura de gol, uma pintura de gol. É, em um momento do jogo que, na minha concepção, o Central até tinha um pouco mais de domínio de posse de bola, né? É, conseguia trabalhar melhor essa bola lá no meio campo, né? Por mais que estivesse o Murilo Rangel, né? E na primeira finalização, o Retrô mostrou seu poder de fogo. Tentativa agora do Alencar. Bonito o gol do Giva, recebeu no meio dos zagueiros, fez a finta no Yuri e bateu meio mascado para fazer 1-0. E agora a falta do Renato Henrique. O Aurélio perguntando aqui, cadê o Fernandinho? Tá no banco. E você vendo aí o Mauro Fernandes, técnico da Patativa. Moacir com espaço, ele manda pro gol. A bola vai por cima. TV FPF Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. É isso aí, deixa o like e se inscreve. Já somos 97.700 inscritos. Vamos chegar na marca dos 100 mil. E o detalhe foi que o Rodrigo Pereira, ele achou que o Moacir não levou vantagem no lance, mesmo finalizando, e voltou para marcar a falta. Falta perigosa que pertence ao time alvinegro. 11 minutos
desse primeiro tempo. É o Yuri, zagueiro do Central, que está tomando distância. Chegou por ali também o Erivelton. A bola parada pode ser crucial para o time alvinegro. Começo de jogo na arena. Vai Yuri com força. Bateu e carimbou a barreira. Sobe e afasta Guilherme Paraíba. E aí o Erivelton tentou de bicicleta e a bola foi para fora. Noblar? Informação. E o detalhe negativo na campanha da Patativa é que em todos os jogos a equipe do Central acabou levando o gol. Isso também tem sido um problema recorrente. Claro que marcou gols em todos os jogos, mas também está sofrendo. Contra o Náutico levou um gol, Lucas, com 23 segundos. E mais uma vez, sofre um gol cedo, hoje na Arena, com 9, o gol do Giva. E as únicas alterações, né, que tem acontecido no, do meio para trás é justamente no setor do goleiro. Né? É no goleiro. Ora é o Chapa, ora é o Jefferson. Acho que não existe ainda uma decisão, né, concreta por parte do Mauro Fernandes em relação a quem deve prosseguir, mas ele mesmo deu a entender que deve seguir fazendo esse rodízio, né, durante toda a competição. Daqui a pouco o Lucas vai passar os bancos de reservas de Retrô e Central. Lateral para a Patativa, e aí o estreante Roberto Fernandes, bicampeão pernambucano com o Náutico, o Roberto. E a cobrança do lateral, ela sobra tranquila com o goleiro Jean. O goleiro Paulo Ricardo, que joga com Jean. Alencar. Luizinho evitou a saída. A Natália Oliveira, que trabalha aqui na diretoria de competições da Federação Pernambucana de Futebol, está acompanhando o jogo e pediu para mandar um abraço para o João Trelinha e também para Maria Liz. Obrigado aí pela audiência. Tem muita gente acompanhando esse Retrô e Central. Até agora, o Giva marcou o gol do jogo. Hadsley tentou o lançamento. Ela fica tranquila com o goleiro Chapa. O Darlan Henrique está por aqui. O Maurício está conosco. Pedro Silva. A Rosângela está participando, o Marco Santana. São 14 mil dispositivos conectados. Vamos embora chegar em 100 mil inscritos. Já somos 97.750. Daqui a pouquinho a gente vai alcançar a nossa meta. Só depende do torcedor pernambucano. É jogo bom, é jogo grande na arena. Vamos trabalhar aí, show de bola. Afasta Guilherme Paraíba. Moacir. Experiente Henrique Silva abre na esquerda com o Alan Pires. Deu uma linda assistência para o segundo gol do Central contra o Náutico, o lateral esquerdo. Dunkler. Um alô para a Juniela e também para a Júlia. Estão com a gente mandando mensagem. Edson Lucas. Alencar. Rômulo. Luizinho. Não quis fazer o cruzamento. Jogou curto. Alencar. Hadsley. Giva tentou deixar de letra. E aí, na sequência, ele conseguiu recuperar. Edson Lucas. Hadsley. Alencar com Luizinho. Vai tocando bola o Retrô. Jean. Por cima, um bolão pro Luizinho na área. Consegue chegar por ali o Lucão pra ficar com ela. Sai pro jogo Central. Zé Arthur faz o passe. Aí, Bivaldo, obrigado. Hoje tem o Murilo Rangel
no banco de reservas do Central. A opção foi o Jardel, número 8 da Patativa. E aí o Paulo Ricardo sai jogando perigosamente pela esquerda. Essa bola saiu. Arremesso manual para o time alvinegro. Na imagem, Peixoto. E esse é o Zé Arthur. Ele recebe. Peixoto tentou o cruzamento. A cabeçada! Apareceu por ali o Moacir. A bola foi sobre o gol. Com 17 minutos, tentou chegar ao Central. Até agora é o lance mais perigoso da equipe da Patativa. E no cabeceio, né, que tem sido um ponto muito explorado, né, da equipe do Central nessas partidas, né? Teve gol de cabeça contra a equipe do... nos últimos jogos, né, contra a equipe do Náutico, foram dois jogos na bola aérea, foram dois gols de bola aérea. Contra a equipe do Porto, foi um gol da bola aérea também, gol do próprio Moacir. Aliás, foram dois gols por cima, né, então mostra que é um time que vai utilizar bastante essa jogada pelo alto. Moacir faz o passe, Erivelton. O Giva chega por ali e ajuda a defensiva do Retrô. Cuidado aí, Luizinho. Puxa para o meio, entrega na direita com Alencar, mas aí foi só na bola, bem no lance, o zagueiro Lucão. Erivelton tentou esticar essa bola muito forte e ela vai saindo em tiro de meta. Te surpreendeu, Lucas, a saída do Murilo Rangel, do time titular do Central? Surpreendeu, pra mim ele é um dos melhores jogadores, né, desse meio campo, peça principal, né? Aliás, todo o meio campo da equipe do Central, quando a gente olha pra ele, a gente vê o porquê do time estar na posição que está, né? É um meio campo de muita qualidade técnica. O Henrique Silva já jogou como meia em outros times. Vai você? Vamos ver esse cruzamento. Na segunda trave, a proteção do Alan Pires, e essa bola é do Retrô. Valeu a luta do Luizinho. O Henrique Silva já jogou como camisa número 10 em outros clubes. O próprio Moacir é um jogador de muita qualidade técnica, né? É só a gente observar por onde ele passou. E o Murilo Rangel é um 10, né? É o 10 da equipe do Central, né? É o jogador que faz essa meia de armação, e para mim uma das peças principais. E no meu entender, acho que deve entrar durante no decorrer da partida. Edson Lucas. Hadsley, ele contra o Moacir, ajuda por ali o Jardel. Na dividida, o Rodrigo Pereira marca a falta para a Patativa. O Cristiano Araújo pedindo um abraço para os pais do Erivelton, camisa de número 7 do Central. O Cláudio Bezerra está participando. O Itamir Correia, parabéns pela transmissão. Josival Pereira está nos acompanhando. Muito obrigado a cada um de vocês. Vamos embora chegar em 100 mil inscritos. Já estamos próximos aqui dos 98 mil. Vai depender muito da força do torcedor pernambucano. Você se inscreve e participa com a gente em nosso chat. Ah, beleza, Bivaldo. E vem o Central, Jardel fez o passe, Erivelton de fora da área, mandou pro gol, ela subiu. Mas teve o tapa na bola do goleiro Paulo Ricardo. Na imagem, o Erivelton vai tentando chegar ao Central. Você vê de novo, Erivelton bateu pro gol e o Paulo Ricardo tocou nela. É escanteio, Patativa. Cresce o volume. A torcida do Central na arena. O levantamento, a cabeçada pro gol. A bola vai por cima e vai pra fora. TV, FPF, Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. É isso aí, vai deixando o like e se inscrevendo. Por enquanto, 1 para o Retrô, 0 para o Central. Gol marcado pelo Giva aos 9 minutos da primeira etapa.
Você pode apontar a câmera do seu celular para aquele QR Code no canto esquerdo da tela e ir direto para o canal do WhatsApp da Federação Pernambucana de Futebol e receber todas as notícias do futebol pernambucano em 2024. Mossi. Erivelton. Ele faz o levantamento na segunda trave. Afastou Jean de cabeça. Esse é Alan Pires. Tem um Jardel mais atrás. Alan fez a finta. O levantamento. Conseguiu cortar Dankler. E na sequência tem falta em cima do Giva. Mas é um momento de mais pressão agora do Central, Lucas. E o Central faz uma boa partida. O que acontece é que o Retrô foi extremamente letal na sua única chance de gol que teve até o momento. Né, que o Giva foi extremamente técnico, né, colocou o zagueiro, né, o Lucão, no chão, né, fez uma boa jogada individual e depois fez a finalização. Mas num contexto geral, a equipe do Central iguala as ações do jogo se não for superior. Já foram 4 finalizações até os 22 minutos, enquanto a equipe do Central, enquanto a equipe do Retrô só teve uma finalização que foi justamente a jogada do gol. Né, mas a equipe do Central mantém o mesmo ritmo, a mesma pegada e segue em busca do empate. Chegando a 23 minutos. Edson Lucas. Faz o passe no meio. Chegou bem por ali o Jardel para tomar. Mossi. Toca no meio. Essa bola chega no Zé Arthur. E agora a falta do Jean para cima dele. Mossi vai avançando, conseguiu tocar para o Erivelton, a bola correu demais. Giva abre com Jean, esticou um bom passe com o Luizinho, ele contra o Lucão, Luizinho ganhou em velocidade, na linha de fundo ele faz o levantamento, chega bem para afastar Peixoto. Bem na cobertura agora, o camisa 22 do Central. Mossi. Toca a bola no meio. Henrique Silva. De novo com o Henrique. Moacir deixa passar. E o Peixoto recomeça o jogo. 24 minutos desse primeiro tempo. Um abraço pro Almérico Silva. O Orivaldo tá aqui participando. O Germano também. O João Neto. O Cristiano Lima também com a gente. Valeu a cada um de vocês que estão participando. Moacir recebeu na frente. Tocou. Erivelton faz o levantamento. Dankler colocou a cabeça na bola. E na sequência. De soco, afastou o Paulo Ricardo. Zé Arthur tenta pressionar agora o Central. Erivelton dominou. Entregou mais atrás. Jardel de fora da área. Ela fica com Rômulo. Pode dar contra-ataque para o Retrô. Giva. E aí o Luizinho acalma o jogo. E vai tocar essa bola no meio campo. Ano passado, na primeira fase, as duas equipes se enfrentaram. Jogo no Arruda. Vitória do Retrô pelo placar de 2-0. Alencar. Tentativa era com Renato Henrique. E a falta está marcada. No histórico dos confrontos, inclusive, até agora foram 4 jogos e 4 vitórias da equipe do Retrô. É, tem esse tabu aí. O Central nunca venceu o Retrô. A informação, Davi Vasconcelos. Inclusive, o primeiro jogo do Retrô na primeira divisão do Campeonato Pernambucano foi exatamente contra o Central, lá no Lacerdão, vitória da Fênix.
Naquela ocasião, inclusive, Davi Vasconcelos, eu e o Lucas estávamos em Caruaru. O primeiro gol do Retrô na Série A1 do Pernambucano foi do Anderson Paraíba, meio atacante canhoto. Fez o primeiro gol do Retrô na história da Série A1. Retrô ganhou de 2-0 no Lacerdão. Você deixa seu like e se inscreve rumo aos 100 mil inscritos nessa transmissão de hoje. Tem quase 20 mil dispositivos conectados. Vai crescendo a nossa audiência. O Retrô tem falta para fazer a cobrança. O Jean está conversando com o Renato Henrique. O Jean é destro e o Renato Henrique canhoto. Tá autorizado, Jean bateu pro gol, ela sai à direita. Finalização do capitão do Retrô, ela saiu com perigo, contra a meta do goleiro Chapa, você vê de novo. Cobrou colocado, ela foi pra fora. Tenta sair jogando central, mas o Luizinho aperta. E na sequência, saiu com bola e tudo. Valeu, Gleidson Vasconcelos, o Bastidores da Fotografia, Renan Dantas, Zé Antônio. Obrigado a cada um de vocês que está participando. E tem mais uma falta que pertence ao central no campo de defesa. Tanto o Retrô e Central tem dois vice-campeonatos no futebol pernambucano. O Retrô, nas últimas duas temporadas, acabou derrotado para Náutico e também para o Sport. Murilo Rangel e também do Fernandinho. O Murilo Rangel já conversou com o assistente técnico do Mauro Fernandes. Aparentemente deve entrar na segunda etapa. Já o Fernandinho ainda nem calçou a chuteira. Realmente é baixa a probabilidade do camisa 10 da Fênix entrar na partida de hoje. É a informação à beira do campo do Davi. Fernandinho está no banco de reservas nesse momento do Retrô. Que assim que o jogo parar, o Lucas vai passar para a gente as opções do Roberto Fernandes e também do Mauro. E mesmo com essa vitória momentânea, né, essa vitória parcial da equipe do Retrô, a equipe da Fênix sente a falta do Fernandinho. Né? É um jogo onde a equipe do Central toma a iniciativa, detém a posse de bola, né, finaliza mais e a equipe do Retrô se segura um pouco nesse momento de jogo. Alan Pires, pela esquerda, pediu falta, o Jean tomou só na bola. Ele sai jogando, faz bom passe com Alencar. Carrega o camisa 8 do Retrô. Hadsley. Edson Lucas. Faz o cruzamento por baixo. Conseguiu afastar o Jardel. Moacir. Na velocidade colocou na frente. E aí apelou o Rômulo. Fez falta para cima do Moacir. A falta que pertence ao central. E Lucas, o Giba que fez o gol do jogo, tá com 31 anos. Ele que é natural de Cachoeira, na Bahia. Na base, passou pelo Vitória e pelo Santos. E além do Santos, no profissional, defendeu Coritiba, Ponte Preta, Náutico em 2017. Também o Botafogo da Paraíba, Figueirense, entre outros. O Giba se torna aí agora o maior artilheiro da história do Retrô. É o camisa 9, tava empatado com o Franklin Mascote, que está hoje no banco de reservas. É um jogador que já tem uma história percorrida, né, pela equipe do Retrô. Né, e ele vem ajudando bastante, né, justamente entrando sempre nesse setor de ataque. Na maioria das oportunidades, sempre entrando como titular. Né, e hoje fazendo uma boa partida. Repito, a equipe do Retrô produz menos ofensivamente do que produzia em outros jogos, mas foi extremamente cirúrgico quando foi no ataque. A bola fica nas mãos do goleiro Chapa. Estamos chegando agora em 98 mil inscritos. Ainda faltam 2 mil, pois é, faltam 2 mil torcedores se inscreverem para a gente alcançar a nossa meta de 100 mil inscritos. Você deixa seu like, se inscreve e aí vai poder mandar a mensagem que quiser em nosso chat da Federação Pernambucana de Futebol. Esse aí que saiu com bola e tudo foi o Edson Lucas.
Aí o Giva, autor do gol. Noblá? Oi, Davi. E o Alencar sentiu. Na falta anterior que o Moacir sofreu, o Rodrigo Pereira esperou um pouco, porque ele estava alegando dores. Agora ele cai no gramado e vai receber atendimento médico. Na imagem aí o Alencar. Lucas, passa pra gente agora as opções de banco de reservas das duas equipes. Começando, é claro, com o time da casa. Isso, começando pela equipe do Retrô, né? O técnico da equipe do Retrô, Roberto Fernandes, tem à disposição no banco de reservas um Darley, 3 Breno Roma, o Fernandinho está no banco com a camiseta de número 10, 11 é o Luiz Fernando, 13 é o Israel, 14 é o Moisés, 15 é o Leonan, 16 é o Erickson, 17 é o Diego Guerra, 18 é o Richard Franco, 19 é o Franklin Mascote, 20 é o Thailson, 25 é o Marquinhos, esquerdinha tem a 27 e João Vitor tem a camiseta de número 28. Daqui a pouco você vai passar o banco do central. Henrique Silva. Mossi. Vai tocando bola na patativa, Lucão. De novo Henrique Nobla. Silva. A informação com você, Davi. Richard Franco no aquecimento. É, talvez não dê mais pro Alencar. Vamos ficar de olho, o Richard Franco já tá no aquecimento. Lembrando que o Alencar ele ficou de fora da última partida, mas não foi por lesão. Não foi porque ele havia sido expulso na partida contra o Sport. Lançamento na esquerda, o Jean afastou. O Alencar tá com 21 anos. Foi destaque na base do Retrô e ano passado, depois que o Retrô foi eliminado na Série D, ele foi emprestado para o Paysandu e ajudou o Paysandu a conquistar o acesso para a Série B de 2024. É bom jogador Alencar, tem apenas 21 anos. O Richard Franco, que talvez entre no jogo, é o paraguaio, que jogou no Náutico, está com 31 anos. Chegou até a atuar na seleção paraguaia em um jogo em 2017. E no Náutico jogou até como atacante, né? Pois é. Mossi. Vai tocando o central, Jardel mais atrás. Com paciência, vem a patativa. Alan Pires. Zé Arthur. Retrô encolhido nesse momento. A tentativa de novo com Alan Pires. E aí a proteção do Jean. TV FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. É isso aí, deixa o like e se inscreve. Vamos embora terminar o dia com 100 mil inscritos. Chegamos agora a 98 mil. Nossa audiência está bombando. São mais de 16 mil dispositivos conectados com a gente nesse jogo de hoje. Tenta o central pela direita, Peixoto. Faz o cruzamento, afastou Dankler. Giva de peito com Renato Henrique. Levantou a cabeça e tentou o passe para o Alencar. Voltou para o jogo o Alencar e já vai tentar buscar a bola. E o Yuri afastou para arremesso manual. O central deu uma amenizada, né, naquela posse de bola, né, na intensidade que o time teve até os 25 minutos da primeira etapa. A equipe do central começou atrás do placar, né? O gol do Giva aconteceu logo aos 8 minutos, mas antes do gol acontecer e após o gol acontecer, o central conseguiu ainda manter a posse de bola, né? Conseguia chegar com perigo, chegava com finalizações. Depois de 25, essa pressão deu uma amenizada. Edson Lucas tentou o cruzamento, afastou Lucão. Hadsley jogou com Alencar. A bola dentro da área, afastou Lucão.
36 minutos do primeiro tempo. Vai vencendo o Retrô por 1-0 com o gol do Giva. Luizinho com Jean. Rômulo levantou a cabeça, fez o cruzamento. Na sequência, o Alencar mandou em direção da área. E o Hasley estava em impedimento. Trinta e sete minutos dessa primeira etapa. Deixa eu passar agora o banco de reservas da equipe do Central, né, que o Mauro Fernandes tem à disposição do banco de reservas o camiseta número 1, Jefferson, o Matheus Pereira com a 24, o Ed com a 2, Doni com a 3, Murilo Rangel, que está no banco, camiseta de número 10, Leandro Costa tem a camiseta de número 11, Pedro Gustavo tem a 13, Henrique Fernandes tem a 14, 15 é o Paulo César, 16 é o Guida, 17 é o Vini Bala, 18 é o Grafite, 20 é o João Cardoso e 21 é o Pedro Cauê. Alan Pires faz o levantamento. Essa bola sobra com Hadsley. Renato Henrique. Chama mais atrás o Edson Lucas. E a gente já... Pode falar, Davi. Noblar, detalhe interessante entre o Moacir e o Fernandinho é que quando o Moacir era das categorias de base do Central, eles treinaram juntos no ano de 2006. Moacir não chegou a se profissionalizar no ano de 2006, mas em 2007 o Moacir subiu para a equipe profissional da Patativa. Giva, na direita com o Luizinho. Alencar se apresentando muito para o jogo, como sempre, o camisa 8. Chegou o Lucão e mandou a bola para fora. E já dá para notar uma diferença no, na postura tática da equipe do Retrô, né? E quem faz o papel mais de centroavante é de fato o Giva. Quem cai mais pelo lado, né, e sai mais da área é o Renato Henrique, camiseta de número 23. 93. Giva recebe. Tocou com o Luizinho. Alan Pires chega e consegue afastar para a equipe do Central. E aí o Dunkler vai recomeçar tudo lá atrás com o Guilherme Paraíba. E o Retrô fazendo uma partida com a intensidade um pouco menor do que fazia nas outras partidas. É, mesmo com o resultado positivo, né, o Fernandinho, ele além de poder de finalização, foi expulso. E tem expulsão agora do Zé Arthur, camisa 9 do Central. Rodrigo Pereira mostrou o cartão vermelho direto para o atacante da Patativa. Expulso de campo Zé Arthur. Rodrigo Pereira já pediu a entrada do atendimento médico. O Zé Arthur está expulso de campo, você vê de novo. Carrinho bem perigoso para cima do Edson Lucas. O Central agora com um jogador a menos. O Zé Arthur que faz um bom campeonato pernambucano. O atacante do Central, você vai passar a informação pra gente, Davi. Noblar estava bem em cima aqui do lance e ficou bem claro que o lance realmente era para expulsão. É aquela situação que se o jogador do Retrô tá com a perna presa no gramado, quebra na hora. E tá sentindo o Edson Lucas, o Zé Arthur expulso. Fazendo um bom campeonato, Zé Arthur levou esse cartão vermelho direto. Ele que tem 27 anos, revelado na base do Paraná em Joinville, já fez 2 gols nesse campeonato pernambucano, Zé Arthur, vermelho direto. E o Retrô agora com um jogador a mais na arena. E já ficar de olho se o Mauro Fernandes vai fazer alguma mudança ainda nesse primeiro tempo ou vai segurar para o intervalo.
Como você disse, né, Noblé? É um jogador importante, né? O Zé Arthur é um dos vice-artilheiros da equipe do Central com 2 gols. Né? Ele que, ao lado de outros jogadores, né, como o Júnior Pirambu, que também tem 2 gols, e o Joelson, todos eles têm 2 gols. O artilheiro é o Moacir, com 3 gols no Campeonato Pernambucano. Acabou sendo expulso e vamos ver como é que o Mauro Fernandes vai trabalhar. Complicando ainda mais a vida do Central no jogo. 1-0 vence o Retrô. O gol do Giva. Alencar. Luizinho. Rômulo. Hadsley. Na esquerda, Edson Lucas. De novo ele, tentando a tabelinha com Renato Henrique. Renato recebe, faz o cruzamento rasteiro, tentou o chute, o Alencar foi bloqueado. Completa Peixoto. E o Jardel acalma o jogo para a Patativa. Mossi. Reta final do primeiro tempo. Você deixa o like, se inscreve. Muita gente nos acompanhando. São mais de 16 mil dispositivos conectados com a gente. Henrique Silva toca mais atrás. E na sequência, a falta do Lucão para cima do Luizinho. Tá caído aí no gramado o camisa 7 do Retrô. Eu acho que por conta do posicionamento do Zé Arthur, acho que o Mauro Fernandes só deve deixar para fazer alguma alteração depois do intervalo, né? Como o Zé Arthur ele joga mais adiantado, então o Central mantém a mesma postura, só que com detalhes, só o Joelson posicionado à frente das duas linhas de marcação. Edson Lucas, ele ganha para Moacir, Hadsley, Rômulo, Noblar. Oi, Davi. Nesse momento, jogadores do Central foram para o aquecimento. Daqui eu reparei o Grafite e o Murilo Rangel. E vem Hadsley, na perna direita, ele bateu pro gol, mandou para fora. Tem aqui o Robson Melo participando, Mauro César, o Alexandre Lemos tá com a gente, o Renan Barbosa, o Felipe Moura, o Ricardo Marcelo, o Constantino tá aqui com a gente também, o Marcos Viana. Muita gente deixando mensagem nessa reta final de domingo. É o terceiro jogo do dia na TV FPF Bet Nacional. Você vê aí a plaquinha, mais 3 minutos de acréscimos. Noblar. Acho que era essa a informação, né, Davi? Exato, pode seguir. E o Retrô tomou no campo de ataque. Renato Henrique tentou o passe, ela ficou com o Henrique Silva, que na sequência sofreu a falta. Faltam menos de 2 mil inscritos para a gente alcançar a marca dos 100 mil. Vem Peixoto. Central quer o empate. Peixoto. Ele entregou. Erivelton. Faz o levantamento. Afasta bem Dankler. Ela sobra com a Patativa. Tenta pressionar mesmo com homem a menos o time alvinegro. Jardel. Peixoto. Tentou o passe de 3 dedos. Alencar conseguiu afastar. Esse é Giva. Ligou com o Luizinho. Na velocidade. O Alencar tá pedindo do outro lado. Bola para ele. Alencar entrando na área. E o Rodrigo Pereira marca a falta na meia-lua. E vai mostrar cartão.
Falta muito perigosa para o Retrô. Tá pedindo pro atleta do Central se levantar. E tá com amarelo na mão o Rodrigo Pereira. No contra-ataque rápido. Olha onde tava o Alencar, Lucas. A gente sempre destaca o jogo do camisa 8, que é muito versátil. E ele pisa muito na área adversária, né? Ele é aquele volante que gosta de se movimentar. Ele pode jogar até como um terceiro homem de meio campo, né? E pisa na área adversária, né? E agora, por pouco, ele não chegava ao gol, acabou sendo parado na falta, bem assinalada pelo Rodrigo Pereira de Lima, porque ele recebe de frente, né? E acaba sofrendo a falta por trás. E o cartão amarelo foi pro Peixoto, lateral direito, camisa 22 do Central. É uma falta muito perigosa no que pode ser o último lance desse primeiro tempo. Moacir já pediu pro Peixoto ter calma. Oi, Davi. Noblar, o banco do Retrô orientou aqui, mandou o Guilherme Paraíba lá na situação da falta para não bater por cima da barreira, bater no canto do goleiro e forte. Essa orientação que veio do banco da equipe da Fênix. E você vê a imagem, 5 jogadores do Retrô, agora 4, conversando sobre a cobrança. Tá por ali o Jean, Luizinho, Giva e também o Renato Henrique. Receberam a informação do banco de reservas para bater forte no mesmo lado do goleiro Chapa. A bola parada pode ser crucial. Pode ser o último lance desse primeiro tempo. Expectativa na arena. Jean ou Renato Henrique? Vai na cobrança o Jean. Bateu pro gol, carimbou a barreira. O Renato Henrique rolou essa bola pro Jean e carimbou o atleta do Central. Na cobrança, sem nenhuma pressa, o Hadsley. E na imagem também a torcida do Central, atrás da barra, na arena. Na parte norte inferior. A torcida da Patativa fazendo muito barulho, como você vê aí na imagem. Torcedores que vieram aí de Caruaru acompanhar o jogo. Na cobrança, Hadsley ou Edson Lucas? Dessa vez vem o lateral esquerdo. Edson Lucas jogou na área. Tem rebote, Luizinho. Perdeu um pouco de ângulo. Giva. Faz o cruzamento. Essa bola vai sobrando no momento em que o Rodrigo Pereira aponta o centro de campo. Fim da primeira etapa. 1 para o Retrô, 0 para o Central. Gol aos 9 minutos. Gol do Giva, atacante que abriu o marcador na Arena de Pernambuco. 1-0 o Retrô, que vai chegando aos 9 pontos na tabela de classificação. Bem rapidinho, viu, Lucas Vasconcelos? Tua visão desse primeiro tempo entre Retrô e Central. Tá na frente o time que foi mais cirúrgico nas oportunidades que chegou ao ataque. Foi um jogo em rotação baixa, de pouca intensidade, né? O Retrô sentindo a falta bastante, né, do Fernandinho, que é um jogador que acrescenta bastante, não só na finalização, mas também no controle de jogo. Ele consegue articular bem as jogadas, ele acrescenta nas jogadas individuais, ele faz com que o meio campo possa produzir mais, né, ofensivamente, né? Tanto é que nesse primeiro tempo foram apenas 3 finalizações da equipe da Fênix, contra um Central que começou bem a partida, apesar do gol tomado logo no início da partida. Até os 25 minutos conseguiu manter a mesma intensidade, posse de bola. Depois isso decaiu bastante, né? O jogo ficou mais parelho, o jogo ficou numa intensidade bem abaixo, tanto da equipe do Central quanto da equipe do Retrô. E depois da expulsão, o Central se defendeu.
né, não teve tanta dificuldade para se defender, porque o Retrô também não se lançou completamente ao ataque, mas o jogo continuou naquela intensidade um pouco mais baixa. E vamos ver, né, como é que os treinadores vão trabalhar neste segundo tempo, meu amigo Bruno Noblat. Vaguinho saiu. Antes da gente ir pro intervalo, Lucas, passa de novo os bancos de reservas, começando, claro, pelo Retrô e depois o Central. Isso, vamos ver quem o técnico Roberto Fernandes tem à disposição no seu banco, né? Ele tem o camisa de número 1, Darley, 3, Breno Roma, 10, Fernandinho, 11, Luiz Fernando, 13, Israel, 14, Moisés, 15, é o Leonan. Tem formação com o Davi Vasconcelos. Vamos lá, é contigo, Davi Vasconcelos. Perdão por atrapalhar vocês, mas estou aqui com o autor do gol do primeiro tempo, Giva. Giva, primeira etapa difícil, jogo equilibrado, mas vocês conseguiram sair com esse resultado positivo para a primeira etapa. Como voltar para a segunda etapa agora com um jogador a mais? Sabemos que ia ser um jogo difícil, né? Não é à toa que o Central é o líder, uma equipe muito qualificada, mas a gente também sabe do nosso potencial, sabemos que estamos na nossa casa, podemos sair com os 3 pontos daqui. E agora no segundo tempo aproveitar, né? Que a gente está com um jogador a mais, ouvir as instruções do professor e tentar botar mais um gol aí na conta. Obrigado, Giva. Bom jogo na segunda etapa. É com você, Noblat. Valeu, Davi Vasconcelos. Falou aí com Giva, autor do gol do jogo nesse primeiro tempo. A gente vai organizar para a gente mostrar também os melhores momentos dessa primeira etapa e interagir bastante com o torcedor pernambucano que nos acompanha. Muito obrigado a cada um de vocês. Fornece o like, se inscreve. É muita gente ligada na TV FPF. Tem aqui o Renan Barbosa participando, o Robson Mendes, o Gilberto José, o Pedro Marcos. Você que está acompanhando a gente nesse intervalo, faz o seguinte, deixa seu like, se inscreve e fala de onde você está nos acompanhando. É muito importante a gente saber de onde vem a nossa audiência. Tem aqui o Alexandre conosco, o Neymar33, o Paulo César. Nossos inscritos já estão aqui em mais de 98 mil. A nossa meta, é claro, de hoje é chegar aos 100 mil inscritos na TV FPF Bet Nacional. Tô com o Lucas Vasconcelos já aqui no estúdio. A gente vai passar também os melhores momentos pro Lucas comentar do que foi essa primeira etapa de, por enquanto, Retrô 1, Central 0. Então, Bruno Noblat e amigos que estão acompanhando com a gente essa transmissão de Retrô à frente do placar, pelo placar de 1-0. O Central começou bem a partida, com mais posse de bola, chegando mais ao ataque. Foi o time que tomou a iniciativa, mas ainda assim, individual, né? A primeira boa jogada, né? E talvez a única ali até os 20 minutos do primeiro tempo da equipe do Retrô, foi a que saiu o gol, né? Então, e é como eu falei no comentário anterior. Tá na frente do placar a equipe que foi mais eficiente quando se chegou no último terço de campo. Essa foi a primeira finalização da equipe do Retrô e foi a primeira do jogo também, com 8 minutos de partida. E na sequência, o jogo se manteve na mesma pegada. O Central com mais posse de bola, o Moacir atuando bastante ali naquela meia de armação, ajudando bastante na articulação, já que o time hoje está sem o Murilo Rangel. Aliás, ele está à disposição, mas está no banco de reservas. Era o Central que mantinha essa posse de bola. Capricho na hora da finalização. O time até chegava, teve mais finalizações no primeiro tempo, que terminou com 4 finalizações da equipe do Central contra 3 da equipe do Retrô, mas acabou que não foi o suficiente, justamente porque faltou a efetividade. Do lado da equipe da Fênix, como vocês podem observar aí nos melhores momentos, foram 3 finalizações, uma nessa falta do Jean, outra foi o gol, né? Então mostrou que foi o time que não demonstrou tanto repertório, né? Não estava conseguindo chegar com tanta eficiência no ataque, né? Um jogo diferente do que aconteceu nas demais partidas, e isso tudo tem um motivo, né? Existe uma mudança de filosofia em relação ao que vinha sendo praticado. O Vinícius Bergantin tem uma filosofia de jogo, o Roberto Fernandes tem outra filosofia. Quando você perde o Fernandinho, já muda também a forma do time jogar. Ele, que é a principal peça da equipe do Retrô, na equipe nesse campeonato pernambucano. Então, uma série de modificações que fez com que a equipe do Retrô mudasse a sua forma de jogar, diminuísse um pouco a intensidade, mas acho que acaba sendo um processo natural diante dessas alterações que aconteceram
em relação ao último jogo. Maravilha, Lucas Vasconcelos. O pessoal aqui está participando. Diz da onde você está nos acompanhando, que é muito importante a sua mensagem. Eu sou o Bruno Noblar, esse é o Lucas Vasconcelos e aqui essa bola do Campeonato Pernambucano, que é o seguinte: se a gente chegar em 100 mil inscritos, quando a gente chegar, que pode ser hoje, só depende de você, vai ter o sorteio dessa bola oficial do Campeonato Pernambucano em nossa rede social do Instagram. Então deixa o like e se inscreve, compartilha pra geral. Nesse momento são mais de 10 mil dispositivos conectados com a gente, é muito torcedor ligado e é claro que a gente quer a sua participação. Faça feito o Xande Patrício, que está conosco, o José, o Márcio, que está participando, o Júnior Monteiro, que está nos assistindo em Caruaru, o Ronaldo Ferreira, em São Lourenço da Mata. Valeu, Ronaldo! Tem também o Nilton César com a gente, o Tony Freitas, em Tracunhaém, aqui no estado de Pernambuco. Valeu, Tony! Tem a Rebeca Vieira, que quer um abraço pro Paulo Gabriel em Caruaru, Matheus Lima com a gente também, o Júnior Moraes. Muito obrigado a cada um de vocês que estão participando nessa noite de domingo. Vamos fazer o seguinte? Vamos também mostrar os melhores momentos dos jogos que aconteceram mais cedo? Você acompanhou com a gente a vitória do Maguari por 3-1 diante do Porto. A gente tem aí as imagens desse jogo para você acompanhar. Primeiro tempo de partida. O Porto começou atacando mais o Maguari no campo de ataque. Finalização do Adãozinho. Esse jogo que iniciou às 3 horas da tarde. E aí o Maguari chegando no campo de ataque. O primeiro tempo, o placar do jogo terminou em 1-0 para o Maguari. Com um gol que a gente vai ver daqui a pouquinho, do Ratinho, camisa 8. Ele marcou duas vezes. Os dois gols do Ratinho, dos três da vitória do Maguari. O Maguari que pegou, né, e a gente já comentou um pouco sobre isso, pegou uma sequência difícil, né, nesse início de Pernambucano. Já enfrentou o Sport, já enfrentou o Náutico, já enfrentou a equipe do Santa Cruz. Aí o primeiro gol do Ratinho, pra gente mostrar, o passe do Ericles, e o Ratinho chegou de primeira entre dois, conseguiu fazer o primeiro gol. E diante da equipe do Porto, né, o Maguari, que depois dessa sequência ruim, acabou entrando na zona de rebaixamento na última rodada com a vitória do Porto sobre a equipe do Flamengo de Arco Verde, mas hoje saiu novamente, né, lá do Z2. Né, consegue uma vitória importante num time que está ali na sua prateleira, né, de times que ele jogaria, né, de igual para igual, apesar de que jogou de igual para igual a maioria dos jogos. Né, o jogo contra o Sport foi um jogo muito difícil, que o Sport acabou batendo a equipe do Maguari, um jogo que acabou no placar de 1-0. Empatou com a equipe do Náutico, acabou perdendo para a equipe do Santa Cruz, mas hoje consegue a sua primeira vitória na competição, que lhe recoloca na disputa, né, de fato, para conseguir uma vaga ali no G6 do Campeonato Pernambucano e passar a próxima fase. E aí foi o último lance do primeiro tempo, finalização do Adãozinho foi por cima. Imagem já da segunda etapa lá em Bonito. Esse jogo que teve vitória do Maguari por 3-1. Até agora tá 1-0 o jogo, gol do Ratinho. O segundo gol foi do Matheus Henrique, zagueiro do Maguari. Jogo lá no estádio Arthur Tavares de Melo. E a equipe do Porto mantendo a sua sina, né, de sempre marcar, né, na maioria dos jogos depois dos 40 minutos. Né? Hoje acabou não sendo diferente. Acaba que não está sendo o suficiente. É um time que, mesmo com as derrotas, tem demonstrado poder de reação, mas como tem levado muitos gols durante todos os jogos, né, quase 3 por partida, né, acabou não levando só 3 contra a equipe do Flamengo de Arco Verde. Então, mesmo com seu poder de recuperação, na maioria dos confrontos, esse poder de reação não tem sido suficiente para que o time possa sair pontuando nas partidas. E agora um golaço, né, da equipe do Maguari. Mais uma vez o Ratinho, um golaço. Recebeu, dominou com a perna canhota e de direita, finalização sem chance para o João Siriaco, o terceiro gol da equipe do Maguari. Ratinho, que é ex-retrô, jogou ano passado o Pernambucano e também a Série D pela Fênix de Camaragibe.
O gol do Porto, que a gente vai ver daqui a pouquinho, foi do Bruninho, em cobrança de pênalti. Segundo gol do Bruninho no campeonato. Ele que bateu essa falta. E o Maguari, com os 3 gols de hoje, chegou a 4 gols na competição. Agora 2 deles anotado pelo Ratinho. Aí o Porto tentando diminuir pela esquerda. E o pênalti, o gol marcado pelo Bruninho já nos acréscimos do segundo tempo de jogo. Bruninho bateu bem. O goleiro Juliano voou, mas não conseguiu chegar. Imagens também de Petrolina e Flamengo de Arco Verde. Esse jogo que começou às 5 da tarde, terminou com um placar de 1-1. Petrolina fez 1-0 no segundo tempo, mas o Flamengo conquistou o empate do jogo. Primeiro ponto do Flamengo na competição. Imagens aí do primeiro tempo. Flamengo de Arco Verde. Teve um pênalti na primeira etapa que você vai ver aí. Cobrança do Wellington, que bateu na trave. Bateu na canhota, bateu na trave, perdendo a chance pro Flamengo. Ele que converteu, né, o pênalti contra a equipe do Porto, que ligou na derrota por 2-1. E esse gol do Petrolina foi impedimento. O gol que vai valer é do Anderson Galego. Número 11, que você vai ver daqui a pouquinho na imagem. O Romildo Lacerda e o Jorge Lucas transmitiram o jogo. E aí o gol do Anderson Galego de cabeça, abrindo o placar para o Petrolina. Anderson Galego fazendo mais um pênalti de destaque, assim como fez no ano passado, fazendo novamente em 2024. E o gol do Flamengo vai sair no escanteio. Esse bate e rebate, o Flamengo conseguiu empatar o jogo e pontuou pela primeira vez nesse campeonato pernambucano de 2024. A gente vai voltar para você com as imagens da Arena de Pernambuco, quando terminar os melhores momentos de Petrolina e Flamengo de Arco Verde, até porque a arbitragem já está de volta para a segunda etapa. A gente vai conversar muito sobre esse primeiro tempo de jogo. Vitória parcial do Retrô por 1-0. O gol marcado pelo Giva. Tá aí o Rodrigo Pereira, junto com o Francisco Chaves e também com a Carla Santana. Arbitragem do jogo de hoje. O torcedor segue participando com a gente. Daqui a pouquinho vai começar a segunda etapa da partida na Arena de Pernambuco. O que é que o Central tem que fazer, Lucas, com um jogador a menos, para poder se manter competitivo no jogo nesses 45 minutos finais? Então, Bruno, durante todo... durante boa parte do primeiro tempo, né, já que sofreu gol já com quase de 8 a 9 minutos da primeira etapa, o time conseguiu manter a sua estrutura, né? Conseguiu manter a posse de bola, conseguiu até a primeira metade da primeira etapa ser competitivo e foi assim durante todo o primeiro tempo, mas acabou caindo a sua intensidade, né? Com um jogador a menos, né, já tem que mudar um pouco essa postura. E eu acho que deve passar também por uma mudança de postura da equipe do Retrô. Eu acho que o que tem que acontecer é abaixar um pouco mais as linhas, trazer o Retrô para cima para que o time possa explorar a velocidade. Eu acho que essa talvez seja a melhor circunstância, né, a se explorar por parte da equipe do Retrô. Porque, repito, mesmo com um jogador a menos, ele tem ali o Erivelton que pode explorar os lados do campo. O próprio jogador, né, que continua ali no setor ofensivo da equipe do Central, o Joelson, um jogador a se explorar também essas características, um jogador que pode ajudar bastante no controle do jogo para que o time não sofra tanto com a pressão da equipe do Retrô, é a entrada do Murilo Rangel, né, faz com que o time ganhe na bola parada, ganhe na qualidade de passe, né, no envolvimento do time adversário. Um ponto que foi tocado inclusive nos comentários é a questão do cansaço físico, na questão dos jogos que vem que aconteceram no meio de semana, né, por parte da equipe do Central, e por isso talvez o Murilo Rangel tenha sido poupado. Então eu acho que essa é uma peça importante a ser acionada nesse segundo tempo, porque
vai fazer com que o time, mesmo com o jogador a menos, não fique nas cordas, porque ele vai trazer a bola para si e o meio campo da equipe do Central tem muita qualidade para conseguir trabalhar essa bola e chegar aos poucos no ataque. E consequentemente ao gol. Maravilha, Lucas Vasconcelos. Intervalo de jogo na Arena de Pernambuco. 1 para o Retrô, 0 para o Central. O gol do Giva. E o Davi Vasconcelos tem informação direto da arena. Vão entrar na equipe da Patativa, só para confirmar, o 17 Vini Bala e o 18 Grafite. Vem velocidade aí na equipe da Patativa. Então Mauro Fernandes trazendo duas mudanças para o segundo tempo. Grafite e também Vini Bala e Grafite. E deu até para escutar o Rodrigo Pereira conversando com o Mauro Fernandes. O Mauro foi querer saber Bruno sobre Nova. A expulsão. E deu para escutar um pouquinho da explicação do Rodrigo Pereira no lance. Uma conversa claramente amistosa. Só confirmar as alterações antes de comentar sobre isso, Noblá. Fica entre o 17, Vini Bala, sai o camisa número 8, o Jardel. Deixa eu ver na vaga de quem o Grafite vai entrar, camisa número 18. Subiu a placa, entra no lugar do camisa número 19, Joels. Sobre a conversa do Rodrigo com o Mauro Fernandes, foi exatamente isso, Bruno Noblá. Conversa tranquila. O Mauro Fernandes com certeza acessou nossa transmissão para verificar o lance e aí, bem mais calmo, realmente viu que o lance era para expulsão. O Rodrigo explicou para ele o lance, qual o critério utilizado. O Mauro Fernandes concordou e pediu desculpa por ter exaltado um pouco na hora do lance. Maravilha, Davi. O Diego Ramone está aqui participando. Tem também o Rodrigo de Albuquerque, ele que torce para o Náutico. O Erasmo José também está com a gente. O Luiz Antônio Miranda. O Paulo César. Você que está chegando para esse segundo tempo, fornece o like, se inscreve. Muito obrigado pela paciência e o carinho de cada um de vocês. Faltam 1.700 torcedores para a gente alcançar a marca dos 100 mil na TV FPF. Tenho certeza que você aí de casa que puder ajudar a gente, deixar seu like, se inscrever, compartilhar a nossa transmissão, a gente consegue chegar hoje a 100 mil inscritos. Só depende de cada um de vocês. Você se inscreve e aí pode comentar à vontade em nosso chat. O Retrô voltou para a segunda etapa sem alteração. Não tem mudança no time azulino. O Josivaldo gostou aí que o Vini Bala vai entrar. O Jerônimo de Oliveira querendo um alô lá para Ouricuri, Pernambuco. A Wedia tá participando. O Carlos Franklin falou, simbora chegar a 100 mil inscritos. O Edson Bruno participando também. O Victor Duarte, o Paulo Alves. E vamos embora, porque já está na hora. Começa o segundo tempo de jogo na Arena de Pernambuco. Ainda não. Rodrigo Pereira apitou como se tivesse iniciado o jogo, mas ele quer a bola por ali, já colocando bola ao chão e o segundo tempo em andamento na Arena. Oi, Davi. Noblá? Foi por causa que um jogador do Central acabou invadindo antes dele apitar, então ele resolveu dar bola ao chão. É o começo do segundo tempo na TV FPF. 1-0 vence o Retrô, o gol do Giva. Central tá com um jogador a menos, o Zé Arthur foi expulso. Hadsley abre um bolão, Luizinho na direita, faz o cruzamento. A bola não chegou no Giva e na sequência já participou pela primeira vez o Luciano Grafite. Central com duas alterações. Saiu Jardel com a 8 e Joelson com a 19. Entraram Vini Bala, 17, e o Grafite com a 18.
Esse é o goleiro Chapa. O Severino Ramos, em Jaboatão Velho, valeu! O Silvio Santa Cruz, tá no Rio de Janeiro, também mandando a sua mensagem. É o começo da segunda etapa. Retrô vai vencendo por 1 a 0. Aperta bem por ali o central. Vini Bala. Ele contra o Guilherme Paraíba. É arremesso manual para a Patativa. Tentativa do Peixoto. Deu um balãozinho. Luciano Grafite chega. Já rodou por muitos times em Pernambuco, Luciano Grafite. Ele tentou a jogada. A bola sai e é escanteio para o central. E mesmo com homem a menos, é claro, vai levar os seus jogadores de maior estatura para dentro da área. Lembrando que tem o Lucão aí, que é muito alto. Já marcou gol na competição, o zagueiro da Patativa. Tem 1,97m. A bola parada pode ser crucial pela direita. 2 minutos da segunda etapa. E o Moacir, claro, que já fez 3 gols no campeonato. O cruzamento, Dunkley afasta. O Grafite vai recomeçar tudo mais atrás com Henrique Silva. Grafite lança. Essa bola vai encontrar o Moacir pela direita. De calcanhar fez o passe com Erivelton. Ele tentou o cruzamento. Ela fica com o Alencar. Central mostrando que mesmo com homem a menos, vai continuar indo pro ataque. Tá perdendo o jogo. E sabe que é um duelo direto na parte de cima da tabela. Alencar tomou na bola. Fez o passe com o Luizinho. Ela vai sobrando de novo com o Alencar. O passe está marcado impedimento. O Luizinho não conseguiu o domínio da bola. Teve uma boa chance agora. Ele ajeitar o posicionamento da bola. Edson Lucas. Jogou curto. Hadsley. Tentou outro cruzamento. E na sequência, é arremesso manual que pertence à Patativa.
Estamos com 5 minutos da segunda etapa. A gente vai passando pro torcedor pernambucano o jogo na arena. Por enquanto, vence o Retrô por 1-0, com um gol marcado pelo Giva. Luciano Grafite. Esse é Guilherme Paraíba. E a falta para cima do Alencar. E com as alterações já dá para perceber, né, que o intuito do Mauro Fernandes foi justamente dar uma preenchida nesse meio campo para subir em bloco, né, em vantagem numérica, né, em número de jogadores para o setor de ataque e conseguir fazer essa finalização. Essa finalização ainda não aconteceu, mas foi justamente esse o intuito. Ele tira o Joelson, que é um jogador que faz uma boa competição, né, é o vice-artilheiro da equipe do Central, né, tinha 2 gols, mas quando você perde um jogador, ele já decide modificar essa construção. Ele coloca o Grafite vindo por dentro, ganha mais um jogador no meio para que o time do Retrô não detenha essa posse de bola com tanta facilidade e controle as ações do jogo. Luizinho, mais atrás com Jean, Rômulo, Guilherme Paraíba no campo de ataque. Dunkler, de novo Jean, Erivelton marcando em cima e o Retrô tem a posse com tranquilidade. Hadsley levantou, tentou o lançamento, afastou Alan Pires e aí o Jean dá um chutão e ela fica tranquila com o goleiro Chapa. Um alô pro Jonathan Bueno, o Xande Patrício, o Arthur MP, o Rodrigo de Oliveira, o Nemia Siqueira dizendo bora empatar a Central. O Alexandre Pedro tá com a gente em Ibirajuba. Valeu demais pela tua participação. Vai se inscrevendo, vamos embora terminar o dia com 100 mil inscritos na TV FPF. Tá 1-0 pro Retrô o jogo com 7 minutos da segunda etapa. Na cobrança do lateral, o Peixoto. É um resultado que vai embolando cada vez mais o campeonato. O Náutico vai dormindo na liderança desse domingo. O cruzamento para a área afasta Dunkler. Ela vai sobrando aqui atrás com o zagueiro Lucão. Henrique Silva tentou o lançamento. Bola muito forte. É só arremesso manual que pertence ao time azulino. Bola fica no bate-rebate. Renato Henrique briga. Renato Henrique parecendo pouco pro jogo, né? E a gente já o conhece, né, de outros campeonatos, né, de ótimas competições que ele pôde realizar à frente, jogando pela equipe do Salgueiro, pelo próprio Retrô, né? Então acho que ele pode ser até a falta de ritmo também, né? Falta de entrosamento com os jogadores. Ele não estava entrando como titular nas partidas. Mas eu acho que ele pode aparecer um pouco mais, né? Pelas atuações que a gente pôde observar dele, não só nesse campeonato, mas em outras edições de Pernambucano. Acho que ele jogo pode ser mais participativo na partida. E vem o Central com Vini Bala. Patativa tá com um jogador a menos. O Zé Arthur foi expulso no primeiro tempo. E tem lançamento pro Luizinho. Tava atento o goleiro Chapa. Saiu para ficar com ela. Na direita, Peixoto. Grafite. Bola no meio com Peixoto. Tem o Vini Bala na frente. Peixoto tentou a jogada. Hadsley fica com ela. E na sequência, a falta marcada em cima do Edson Lucas. Tivemos aí um pequeno problema com o tempo e o placar do jogo. Mas vamos passando para vocês. Chegando agora a 10 minutos da segunda etapa, o jogo está 1-0 para o Retrô, o gol marcado pelo Giva no primeiro tempo.
O Júnior Melo tá aqui pedindo um beijo pros seus filhos, o Davi e o Miguel. E tem informação à beira do campo. Noblar, a torcida do Central começa a gritar e pedir a entrada do Murilo Rangel. E agora o jogo tá parado. Porque o Hadsley tá sentindo, me parece muscular, viu, Lucas? É, ele coloca a mão ali, né, na parte posterior da coxa. Né, o árbitro da partida, o Rodrigo Pereira de Lima, já chega ali para conversar com ele, saber se vai precisar a entrada do departamento médico ou não. Mas comentando um pouco, né, sobre o pedido da torcida do Central em relação à entrada do Murilo Rangel, eu concordo. Para mim, ele é um jogador que poderia ter entrado já nesse intervalo. A única situação é que as alterações foram feitas justamente para preencher o meio campo, né? Então, não, eu acho que ele não vai fazer essa alteração agora. Vai deixar esse cartucho para gastar depois dos 30 minutos, justamente porque essas duas alterações, ele colocou o Grafite já para entrar pelo meio, né? Então ele já ganhou mais um atleta ali por aquele setor. Né? Ele colocou o Vini Bala um pouco mais adiantado. Né? Então acho que a entrada do Murilo Rangel ela deve acontecer, mas eu acho que não nesse momento, nesse início do segundo tempo. E agora só faltam 1.600 inscritos para 100 mil. Para tudo que você está fazendo, se inscreve, deixa seu like. Nossa transmissão está bombando. São mais de 15 mil dispositivos conectados. Só depende do torcedor pernambucano. Não. Enquanto na imagem você vê o Mauro Fernandes e o Davi Vasconcelos tem informação dentro de campo. Exatamente, o detalhe é sobre o Mauro Fernandes. Ele gritou aqui para o Roberto Fernandes: Roberto, vamos jogar, fala para a tua equipe jogar. E nesse momento, né, o Rodrigo Pereira de Lima, ele pega a bola já para colocar a bola para jogo, né? A gente teve um primeiro tempo que talvez não tenha sido dos mais intensos, mas a bola rolou durante boa parte do jogo, né? O Retrô fez poucas faltas, o Central também fez poucas faltas. Foi um jogo bem corrido. E toca a bola o Retrô com o Dunkler. Pode complementar, Davi. Leonan vai entrar na equipe do Retrô. Esse é Jean. Leonan, ex-Santa Cruz. Lateral de origem, vem pro jogo. Esse é Renato Henrique. Tentou a finta, fez grande lance o Renato Henrique. E o Lucão conseguiu jogar essa bola para escanteio. Leonan, camisa 15, vem pro jogo. É a primeira mudança do Retrô. No lugar do Hasley, acabou de confirmar a alteração. Então a primeira mudança, saiu o Hadsley com a 21 e entra o Leonan, camisa 15. Na cobrança do escanteio, o Luizinho. Ele faz o levantamento e o Dunkler, de cabeça, manda pra longe. Tá voltando aí pro campo de defesa o Dunkler. E esse que vai ser o primeiro jogo do Leonan no ano. É a primeira vez que ele entra para jogar com a camisa do Retrô em 2024. E na vaga do Hadsley, na teoria o Hadsley, um meio atacante, o Leonan é lateral. Vamos ver como vai ser o encaixe do Retrô, que rouba essa bola para tentar fazer o segundo gol. Edson Lucas, jogadaça! E a finalização para fora! Já mostrando que é o Edson Lucas mesmo que vai para frente, né? Vai atacar um pouquinho mais o camisa 6 do Retrô. Fez um grande lance. Deu a finta em cima do Luciano Grafite. Mas na hora de bater pro gol, a bola foi pra fora. Teve a chance o Retrô, Lucas. Ele que jogou ano passado pela equipe do Vitória, né? Foi campeão brasileiro da Série B pela equipe do Rubro Negro Baiano. Né? E ele é um jogador que apoia bastante, né? E tem qualidade, né? Quando sobe ali no último terço de campo. Agora fez uma excelente jogada e acabou batendo por cima. Mas bom momento da equipe do Retrô. Quase, quase o segundo gol do Retrô. É o central que tenta responder. Erivelton com Grafite. Peixoto. Ele toca, recebe. O central tá sem aquela referência na área. A Patativa tá com um jogador a menos. Você que chegou agora, o Zé Arthur foi expulso no primeiro tempo.
E na segunda etapa, no intervalo, saiu Joelson e Jardel. Entraram Luciano Grafite e também o Vini Bala. Giva briga de cabeça. Essa bola fica com o Lucão. Vai tocando no campo de ataque o central. Vini Bala tá por ali. A bola chegou na direita. Tentativa do cruzamento. Dessa vez, a bola foi direto para fora. Acabou furando o atleta do central. Ela saiu em tiro de meta. Enquanto você vê o Moacir. TV FPF, Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. É isso aí, vai deixando o like e se inscrevendo. Faltam 1.500 para os 100 mil. Se inscreve aí pra gente fazer a história no dia de hoje. Vem Alencar com espaço na perna direita. Ele bateu pro gol e ela subiu. Foi fominha agora o Alencar. Chegou com liberdade, mas poderia ter passado a bola, Lucas. Ele tem a característica do arremate, né? O Alencar, o camisa número 8, ele chega com frequência. Não é a primeira vez que ele chega nesse setor. E destacar o espaço, né, que os jogadores da equipe do Retrô eles estão tendo nessa parte do campo. Né? A equipe do Central ele preencheu o meio campo, mas com jogadores para atacarem um pouco mais. Né? Quem tem esse papel um pouco mais de marcador é justamente o Henrique Silva. Mas ele em vários momentos ele já circula, ele já apareceu em vários momentos desse mesmo segundo tempo, pisando depois do meio campo. Então, é o risco que o Mauro Fernandes está decidindo correr. Né? Quer o empate, né? Então perdido por 1, perdido por 10, está indo em busca desse gol, né? Para fazer com que o Central pontue jogando fora de casa e por isso está correndo esse risco. E agora o toque de mão do Lucão, vai ter falta o Retrô e vai ter alteração por aí, né, Davi? Exatamente, eu não consegui identificar ainda o jogador da equipe do Retrô, mas o Roberto Fernandes estava conversando com o Fernandinho e com esse jogador. Eu ainda não consegui ver a numeração daqui, não estou no campo de visão tão favorável, mas o detalhe interessante era isso, o Fernandinho estava meio que se vindo de ponte como assistente técnico do Roberto Fernandes para essa próxima alteração. Já confirmo qual jogador que vem aí. Maravilha! A gente vai atualizando você sobre o tempo do jogo. Tivemos um pequeno problema aí no placar. Estamos com 19 minutos da segunda etapa. 1-0 para o Retrô. O gol marcado pelo Giva aos 8 minutos do primeiro tempo. E o Central está com um jogador a menos. O Zé Arthur foi expulso. Vamos ver a cobrança de falta. Murilo Rangel está pronto e vai entrar. Valeu! Na cobrança, vem o Giva com a perna direita. Subiu demais e a bola foi pra fora. Na imagem, o Roberto Fernandes aí conversando com jogadores que vão vir pra campo. Já deu pra ver o 16, o Erickson. Vini Bala. E o central ganha mais um escanteio. Se não tá conseguindo por baixo, a bola parada pode ser um fator para a Patativa. E aí a mudança, o Henrique Silva deixando o campo e a entrada do Murilo Rangel. É escanteio para o central e já estão querendo que o Murilo Rangel vá na cobrança do escanteio. Entrou em campo o Murilo Rangel e já vai para a cobrança. A bola parada pode ser crucial para a Patativa. Na perna canhota do experiente Murilo Rangel. Ele faz o levantamento por baixo e o Giva mandou de novo para escanteio. Segunda chance para o Murilo Rangel. O
vai chover na área do goleiro Paulo Ricardo. Murilo Rangel, mais uma vez na primeira trave, tirou de novo o Giva. E o Rodrigo Pereira marca a falta para cima do Luizinho. O Gutenberg está participando, o Valmir Ramalho, o Wellington Marques, no momento em que você vai vendo que terão alterações na equipe do Retrô. Oi, Davi. Noblar, vai entrar o camisa número 14, o Moisés, e o 16, Erickson. O Rômulo vai sair, resta saber quem vai ser o outro substituto. Detalhe que o Roberto Fernandes ficou na bronca com sua comissão porque esqueceram de entregar aquele papelzinho que confirma oficialmente a alteração. O quarto árbitro só pode fazer a alteração com essa confirmação oficial que tem a assinatura do treinador. E daqui a pouco Moisés Ribeiro e Erickson no Retrô. Vem o Luciano Grafite, o central quer o gol de empate. E agora a falta no Grafite e vai ter cartão. Cartão amarelo para o Guilherme Paraíba, que está ali batendo boca na sequência com seu companheiro Jean. Confirmação para você, Guilherme Paraíba recebeu cartão amarelo. Vai se inscrevendo. Faltam 1.500 para a gente chegar em 100 mil nessa noite de domingo. Somos quase 18 mil dispositivos conectados, então dá para a gente adicionar aqui mais 1.500 inscritos e alcançar a nossa meta. 1-0 vence o Retrô. Vem o levantamento para a área, consegue afastar o Jean. E ela ainda tocou no Mossi. E o Rodrigo Pereira está marcando tiro de meta para o Retrô. Mais uma vez a gente volta a ressaltar aí que estamos com 22 minutos. E um pequeno problema no nosso placar, mas vamos atualizando o torcedor enquanto tem a alteração agora. O Renato Henrique está deixando o campo para a entrada do 16, Erickson. E o Moisés Ribeiro vai vir na vaga do Rômulo, como adiantou o Davi. Jean faz o lançamento e a primeira participação do Erickson. Tocou com a mão na bola. Ela pertence à Patativa. Erickson, que fez um ótimo campeonato pernambucano sub-20, o Retrô conquistou pela primeira vez em sua história em 2023. E já na Série A2 do ano passado, ele foi emprestado ao Veracruz. Jogou alguns jogos o Erickson, jovem meio atacante que está em campo agora. E o central tem mais uma cobrança de falta. Dessa vez, está mais longe, mas também é frontal ao gol, Lucas. E quem sabe não sai a primeira finalização do central neste segundo tempo. O central acabou, tenta chegar ao ataque, consegue, né? Já foram pelo menos três escanteios nessa segunda etapa, mas tá faltando o chute, né? A equipe do Retrô consegue se defender bem na hora da finalização, tá sempre, tem sempre algum jogador ali para fazer, para interceder as ofensivas da equipe da Patativa, e agora pode acontecer a primeira finalização do time caruaruense nesta segunda etapa. Quando você vê a confirmação da saída do Renato Henrique e entrada do Erickson, a bola parada pode ser crucial para o central, que perde o jogo por 1-0. Estamos com 27 minutos. Murilo Rangel bateu para o gol e pegou Paulo Ricardo. Firme. Fez a defesa o goleiro azulino. A gente vai atualizando. 27 minutos, 1-0 Retrô, gol do Giva. E o central tá com um jogador a menos. O Zé Arthur foi expulso. Yuri manda pra frente. Leonan faz bom passe. Erickson
Abriu o jogo, o Luizinho tá com liberdade. Ele domina, faz o cruzamento e o Lucão manda pra fora. Bem próximo do técnico Roberto Fernandes. E o Jean vai sem pressa cobrar o lateral. E agora a bola é da Patativa. Faltam 1.400 agora para a gente chegar nos 100 mil inscritos. Vai deixando o like, se inscrevendo. Agradeço a paciência do torcedor em nosso chat. Jean. Tentou o Giva. Ela sobra com Murilo Rangel. Ele prefere recuar e chamar o goleiro Chapa. Um abraço para o Lucas Silva, o Paulo Almeida. A galera que vai participando. Aí o Moacir. Na próxima rodada, o Retrô vai voltar a campo na quinta-feira contra o Afogados, dia 1 de fevereiro, jogo que você vai acompanhar com a gente aqui na TV FPF. Desce o central e o Alencar ainda descolou arremesso manual. Já a equipe da Patativa volta a campo no próximo domingo no Lacerdão, às 4 da tarde, contra o Maguari. E com as alterações, né, do Mauro Fernandes, ele tirou o Henrique Silva, colocou o Murilo Rangel. Quem está fazendo o papel ali de primeiro homem de meio campo foi o Moacir. Né? Sendo assim, o Murilo Rangel vai fazer a posição de 10, né? E enquanto o Moacir, ele recua um pouco mais, acaba perdendo um pouco na bola aérea. Né? O Moacir é um jogador que tem aproveitado bastante essas bolas alçadas na área, até mesmo pela sua boa estatura. E vem o Luciano Grafite no cruzamento. Central tá com um jogador a menos e vai pro ataque. Grafite entregou. Peixoto na linha de fundo. Cruzamento! Paulo Ricardo! Faz uma boa defesa o goleiro do Retrô no melhor lance do Central na segunda etapa. A gente vai ver de novo grande defesa do Paulo Ricardo. O cruzamento do Peixoto. E claro, teve um desvio no meio. A gente vai conferir agora. O Peixoto cruzou e o Erivelton finalizou pro gol. E o Paulo Ricardo fez uma grande defesa, Lucas. O Erivelton é um dos jogadores que eu mais estava sentindo falta ali, jogando do meio pra frente, né? Quando o primeiro tempo ele começa, ele joga, ele tava jogando mais na meia de armação, né? Ajudando no controle do jogo. Mas ele é um jogador que, nas partidas que eu pude observar, né, ele sempre subia com muita qualidade ali até a linha de fundo, né? Ele consegue dar uma amplitude interessante para o time do Central, né? Então, quando ele sobe até o último terço de campo, normalmente ele consegue ou achar os espaços pelo lado do campo ou achar uma boa finalização, como foi o caso. Por pouco o Central não chega ao empate. Estamos com 31 minutos da segunda etapa. O Moacir foi desarmado pelo Moisés Ribeiro. Lançamento, Erickson. Ele domina, entregou o Edson Lucas. E aí, melhor ainda, o Murilo Rangel. E já abre com o Luciano Grafite. Ele passa pelo primeiro. Grafite tenta o passe e descola arremesso manual. E você escuta a torcida da Patativa fazendo barulho na Arena de Pernambuco, que já vai ter o público e renda divulgados. E o Peixoto tá tomando distância para jogar esse arremesso manual dentro da área, mas preferiu curto com o Grafite. E aí o Grafite sofre falta. Tudo que o Retrô não pode fazer, né, Lucas? O Central tá perdendo o jogo por 1-0 com homem a menos, mas vai tendo muitas oportunidades em bolas paradas.
Exato, já foram 3 escanteios, já é a terceira falta também nesse segundo tempo ali naquele setor. Né? Oportunidade para o central levar perigo, né? Jogar a bola lá dentro da confusão e conseguir um toquezinho qualquer para colocar a bola para o fundo das redes. Falta perigosa para a equipe caruaruense. A bola parada pode ser crucial. Estamos com 32 minutos. O Retrô vence por 1-0. Elivelton. Ele faz o cruzamento. Conseguiu afastar Erickson. Ela fica em posse do central. Peixoto. Outro cruzamento. Ela vai sobrando com o Lucão de canhota. Bateu pro gol. E sem dar rebote, pegou Paulo Ricardo. Agarra firme o arqueiro do Retrô. O Retrô tem um placar ao seu favor, mas também não força o jogo, né? Faz um jogo bem equilibrado. Não pressiona tanto a equipe do central, mas também não sofre tanto com as investidas da equipe da Patativa, até pela vantagem numérica, né, de jogadores no gramado. E ela sobra com o Erickson. Vai se inscrevendo, estamos chegando perto dos 100 mil inscritos. Vai ser hoje com a força do torcedor pernambucano. É muita gente ligada nesse Retrô e Central. São quase 19 mil dispositivos conectados. Jean. Alencar recebe. Leonan. Faz a tabelinha esperta com Edson Lucas. Leonan, linda jogada, entrou na área, puxou pro meio, Leonan bateu pro gol, golaço! Gol azulino! Gol do Retrô! Abraço, Leonan, que ele merece! Na bela jogada pela esquerda, fez o corte na marcação, trouxe para a perna, que não é a boa, que é a direita. E mesmo assim, finalizou no canto, sem chance para o goleiro Chapa. Aos 35 minutos da segunda etapa, anota aí Lucas Vasconcelos, anota aí torcedor do Retrô. A Fênix aumenta. Retrô 2, Central 0, Lucas. A jogadaça, né? Uma jogada até parecida, né, com o que foi do Giva, né? Jogada individual, né? Saiu da marcação, colocou para um lado, colocou para o outro. Na finalização, botou ali no canto do goleiro Chapa. Fazendo aos 34 minutos desse segundo tempo, placar de 2-0, encaminhando bem a vitória. O segundo tempo até era um jogo equilibrado. Né? Seguia com pouca intensidade, assim como foi no segundo tempo, assim como foi na primeira etapa, mas a equipe do Retrô tinha um certo domínio do jogo, tinha um controle. Dava campo à equipe do Central, mas que não conseguia a finalização. E agora faz o segundo e encaminha bem os 3 pontos na Arena de Pernambuco. Vai conseguindo um resultado importante. O Retrô, Grafite no cruzamento. Afasta Dunkler. 2-0 Retrô. Estamos chegando a 37 minutos da segunda etapa. Mais uma vez peço desculpas, tivemos aí um problema com o nosso placar no segundo tempo, mas vamos atualizando o torcedor na medida do que for possível. Dito isso, deixa o like e se inscreve. Tá faltando 1.300 para a gente alcançar a marca dos 100 mil inscritos. Tem quase 20 mil dispositivos conectados com a gente. O Retrô vai chegando à marca dos 9 pontos. E vai passando o Sport pelo critério de saldo de gols. Mas lembrando que o Sport joga amanhã contra o Afogados. E aí, em caso de vitória do time rubro-negro, assume até a liderança da competição. Luizinho, amanhã 8h30 tem Sport e Afogados. Vem Giva. E aí o Lucão chega e manda a bola pra fora. Escanteio pro Retrô. O Daniel Melo tá participando, Arthur Fernandes, Helder Peixoto.
o Naelson Bezerra. E já já o Davi vai trazer a informação após o escanteio. Luizinho jogou essa bola na área, afastou Murilo Rangel. Vai tentar o contra-ataque agora o time do Central. Peixoto. E avançando e sofreu a falta. Informação com o Davi. Mascote e Richard Franco vão entrar. O Richard Franco vai entrar no lugar do camisa número 6, Edson Lucas. O mascote deve entrar no lugar do Giva, deixa eu só confirmar. Isso mesmo, sai Giva para a entrada de mascote, camisa número 19. Levantou a plaquinha o César Pereira Leite. As alterações no Retrô, as últimas do Roberto Fernandes. O pessoal vai deixando o like, se inscrevendo. Daqui a pouco tem um pós-jogo. A gente vai mostrar os melhores momentos, a classificação. E a confirmação da entrada do Richard Franco. Vamos escutando também o Frevo na Arena de Pernambuco. Luciano Grafite. Richard Franco chegou, ganhou dele, mas passou errado. Vini Bala tocou na esquerda. Elivelton dominou, tocou atrás. Murilo. Alan Pires fez a finta. Faz o levantamento. Chegou para afastar estranho ali o Leonan. E completou o Paulo Ricardo. Peixoto. E aí o Peixoto errou o passe e pode dar contra-ataque pro Retrô. Vem o incansável Alencar. Vai carregando, vai levando. Mas também Alencar tem que passar a bola. Ele acabou perdendo. Exatamente, Lucas. Você escutou, né? Escutamos. Com o microfone aberto, a gente escutou daqui o Roberto Fernandes soltar um solta a bola Alencar. Deu uma bronca o Roberto Fernandes no volante do Retrô. Valeu o Everaldo que tá mandando mensagem, o Matheus Rodrigues. O jogo tá 2-0 pro Retrô. Chegando agora aos 40 minutos. Murilo Rangel, Moacir, Vini Bala. Peixoto tentou o cruzamento. Ela vai sobrando na segunda trave. E aí a finalização do Alan foi por cima do gol. TV, FPF, Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. E com 40 minutos do segundo tempo, faltam 1.200 inscritos para a gente chegar em 100 mil. Vamos ver esse ataque do Central com Alan Pires. Ele contra o Richard Franco. Erivelton. Ele contra o Richard Franco e a falta do paraguaio. Mais uma vez volto a passar a informação que tivemos um problema com o nosso placar. Tá 2-0 pro Retrô o jogo, 41 no segundo tempo, Central com menos 1. E aí você vendo o cartão amarelo do Leonan, camisa 5 do Retrô. Vai se inscrevendo pra gente terminar o dia bonito com 100 mil inscritos. São mais de 16 mil dispositivos conectados. Você se inscreve e pode fazer o seu comentário. Na cobrança, a equipe do Central, o levantamento. Ela vai ficando na segunda trave. E aí? Fez apenas a proteção o Moisés Ribeiro. E é tiro de meta para o Retrô. O pessoal do Náutico está aqui comemorando que com esse resultado o Timbu termina o domingo como líder do estadual, é isso mesmo. Tem aqui o perfil do Timbu Saf, tem também aqui o Gutenberg participando, Matheus Rodrigues,
o Cleidson Danilo, o Paulo César, Ramon Teles. Claro que tem aquele pessoal no chat que tá tirando onda, né? Já que a gente tá sem o tempo e o placar. E aí ficam passando algumas informações de jogo que não estão acontecendo, né? Mas tá 2-0 pro Retrô, já na reta final de partida. Os gols do jogo do Giva e também do Leonan na sua primeira partida com a camisa do Retrô. E caso o placar se mantenha dessa forma, o Central segue, né, segue com o melhor ataque da competição, porque tem 12 gols marcados, e o Retrô segue com a sua melhor defesa, né, segue sendo a melhor defesa da competição, com apenas 3 gols sofridos durante essa competição. Mossi foi agarrado pelo Moisés Ribeiro e a falta para o Central. É o primeiro jogo que a Patativa não balançou as redes em 2024. Roberto Fernandes vai estreando com vitória na Arena de Pernambuco. E o Murilo Rangel tá com cara que vai chuveirar essa bola na área do Retrô. Murilo faz o levantamento, saiu de soco o Paulo Ricardo. E aí pode dar contra-ataque pro Retrô. Richard Franco tentou o passe com o Luizinho. Ela ficou com o Central. E na sequência, mais uma falta do Richard Franco, que não entrou bem no jogo não, Lucas. E fazendo muitas faltas, né? Fazendo bastante faltas, tá meio perdido, ainda não conseguiu participar nenhuma articulação, vai você. Vamos ver o Mossi. Murilo Rangel de fora da área, bateu pro gol, ela saiu à direita. Bonita a finalização do Murilo Rangel. Buscava o ângulo do Paulo Ricardo. O goleirão voou na bola e quase, quase o Central diminuiu. E ele entrou pra isso, né? Ele é um jogador que tem essa qualidade, né, do chute de fora da área. Por pouco ele não faz esse gol. Já fez um golaço, né, de fora da área, né, contra a equipe do Afogados. Né, e quando você joga com um jogador a menos, né, obviamente fica mais difícil penetrar na zaga adversária. E ele tem essa qualidade, por pouco não faz o primeiro da equipe do Central na partida de hoje. Um alô pro Renato Henrique, o Cláudio, o Márcio, Educação Física, o Felipe Lopes. O Daniel Melo também participando. O Central quer diminuir pelo menos o marcador. Só que aí o passe foi muito forte pro Vini Bala. Vamos embora se inscrever. A gente vai alcançando a marca dos 100 mil inscritos nesse domingo. Você acompanhou com a gente Maguari 3, Porto 1. Acompanhou Petrolina 1, Flamengo de Arco Verde 1. E vai encerrando o dia com essa vitória parcial do Retrô por 2-0 contra o Central. Jogo que está agora já nos acréscimos. Subiu a plaquinha por aí, Davi? Ainda não, Noblar. Tô esperando aqui o quarto árbitro subir com a placa. Maravilha. Valeu, Felipe Pedrosa. Obrigado. Agora, 6 minutos. No jogo, nós vamos até os 51 minutos. Amanhã o jogo entre Sport e Afogados às 8h30. Você acompanha no canal Gold. Partida também na Arena de Pernambuco. Não tem pressa na cobrança o time da casa. E aí o Moisés Ribeiro errou o lançamento. E o Grafite errou o passe de cabeça. Lucas, quem foi o melhor em campo, na tua visão, no jogo de hoje? Pergunta que me parece que não é tão fácil assim, Lucas. O jogo acabou sendo numa rotação um pouco mais baixa, né? Por exemplo, nesse confronto, mesmo com a derrota, a equipe do Central teve mais finalizações, né? São 8 finalizações do Central contra 7 da equipe do Retrô. Mas para essa partida de hoje, eu fico com o Alencar. Alencar apareceu bastante no jogo, ajudou na articulação, finalizou bastante. É um dos jogadores que mais apareceu do meio para frente.
E eu fico com o Alencar, que por pouco não saiu, né, no início da partida. Sentiu algumas dores no início do confronto, mas eu fico com a camisa número 8 da equipe do Retrô. Alencar, de 21 anos, cria da base do Retrô, que é bom jogador. Vai o voto do Lucas Vasconcelos. Erickson. E ele aí, Alencar. O pessoal que tá no chat também pode responder quem foi o melhor em campo, na sua opinião. Guilherme Paraíba. Central vai conhecendo sua primeira derrota em 2024. Moisés Ribeiro. 2-0 Retrô, já estamos nos acréscimos. Rodrigo Pereira prometeu o jogo até os 51. E teve cartão amarelo para o goleiro Paulo Ricardo, pela demora na cobrança do tiro de meta. Luizinho. Moisés Ribeiro. Os números de inscritos vão subindo. Faltam 1.200 agora para a gente alcançar os 100 mil. Nessa reta final de jogo e pós-jogo, vamos embora, torcedor pernambucano. Luizinho. Pedalou. Mais atrás ele joga com o Jean e o Retrô vai tendo a posse no campo de ataque. Se recuperando após a derrota contra o Petrolina, que custou até o cargo do Vinícius Bergantin. Jean. E caiu por ali o Richard Franco. Não houve nada, segundo o Rodrigo Pereira. E esse pra mim que merece ser elogiado, Lucas. Gostei muito do jogo do Dunkler. Camisa 33 do Retrô. Mais um parceiro de zaga do Guilherme Paraíba, que teve muito tempo ao seu lado, o Renan Dutra. Na cabeça de área do Retrô. Partida segura, né? Dos dois zagueiros. Né? Dos dois zagueiros, em um jogo onde o Central incomodou. Onde o Central se lançou ao ataque, né, desde o início da partida. Até nesse segundo tempo, né, mesmo com um jogador a menos, né, do que a equipe do Retrô. Mas um destaque especial para os dois zagueiros, né, tanto para o Dunkler quanto para o Guilherme Paraíba. O Eduardo Pereira está aqui participando. O Paulo César, o Thiago Emanuel. E vem o Central, Vinha, que está marcado o impedimento. Pessoal também perguntando do Fernandinho, ficou no banco de reservas, mas a opção do Roberto Fernandes não deve estar bem fisicamente ainda. Não foi acionado o Fernandinho nessa vitória parcial do Retrô por 2-0. Ele que saiu no intervalo ainda do jogo contra o Petrolina, acabou não voltando, né, para o jogo de hoje, mas é um jogador de extrema importância, né? E como o jogo se prosseguiu até de uma forma mais segura com o gol no início, decidiu preservar o jogador. E vamos ver o Retrô. Luizinho recebeu com liberdade o cruzamento. Tá marcado impedimento. Não vale o terceiro gol do Retrô. O Francisco Chaves levantou o instrumento de trabalho e marcou impedimento. Seria o terceiro gol do Retrô na partida. Vai terminar o jogo o árbitro Rodrigo Pereira, nessa noite de domingo. Vai chegando aos 9 pontos o Retrô, vai ficando com 10, a Patativa. Murilo Rangel. Tentou o lançamento com o Luciano Grafite, o Dunkler afastou mais uma. Enquanto o torcedor segue se inscrevendo para ajudar a gente nos 100 mil. Mossi. E o tabu vai sendo mantido. São 5 jogos na história de Retrô versus a equipe do Central. 5 vitórias da equipe da Fênix. E esse lateral tá marcado que pertence ao Retrô. Na próxima rodada, você vai acompanhar com a gente na TV FPF, na quinta-feira, Afogados e Retrô, 7 da noite. E no domingo, dia 4 de fevereiro, Central e Maguari. São os dois jogos da sexta rodada que você vai ver na TV FPF.
E no momento em que o Rodrigo Pereira aponta o centro de campo, final de partida, 2 para o Retrô, 0 para o Central. O Murilo Rangel foi falar alguma coisa com a arbitragem, o Moacir já chegou, pediu para ele ter calma. E o final de jogo na Arena, 2 para o Retrô, 0 para o Central. O gol do Giva aos 8 minutos do primeiro tempo e do Leonan aos 34 minutos. Davi Vasconcelos, claro que você está à vontade para entrevistar o jogador que você quiser. Mas se conseguir do Retrô Leonan, com seu primeiro jogo, um lateral marcar um gol, não é uma coisa muito fácil de acontecer no futebol. Então se conseguir aí uma palavrinha do Leonan, vai ser muito legal, Davi. Beleza, Bruno Noblat, estou no aguardo aqui do Leonan. Maravilha. Enquanto isso, o torcedor segue se inscrevendo na TV FPF Bet Nacional. O Aurélio da Silva está aqui conosco. O Timbu Justiceiro está participando e vibrando com a liderança alvirrubra nesse momento. Os atletas do Retrô vão se cumprimentando por ali. Já estamos até vendo também o Davi Vasconcelos passando. Ele que vai fazer a entrevista desse final de jogo. A arbitragem vai deixando o gramado. A gente vai atualizar daqui a pouquinho a classificação do Campeonato Pernambucano. O Náutico fecha o domingo como novo líder do estadual. Já era líder ontem, após a vitória contra o Santa Cruz. O Central segue em segundo com 10 pontos. O Retrô assume agora o terceiro lugar com 9 pontos, que é a mesma pontuação do Sport quarto, só que passa o Sport no saldo de gols. Em quinto, o Santa Cruz com 6. O Petrolina é o sexto também com 6. O Afogados é o sétimo com 4. Perdão, né? Vamos atualizar porque teve a vitória do Maguari. Então daqui a pouquinho eu passo melhor para o torcedor pernambucano. A classificação do estadual agora sim, já atualizada. O Petrolina é o sexto com 6 pontos. O Maguari pulou para 7º com 5. E aí o Afogados está em 8º com 4. O Porto em 9º com 3. E o Flamengo de Arco Verde em 10º com 1 ponto. Lembrando que hoje o Maguari fez 3-1 para cima do Porto. E o Petrolina ficou no 1-1 contra o Flamengo de Arco Verde. E aqui na Arena, o Retrô fez 2-0 para cima do Central. Jogadores vão saindo. Daqui a pouquinho, Davi Vasconcelos vai trazer a entrevista dentro de campo. Noblat? Com o atleta do Retrô. Oi, Davi. Estou aqui com o Leonan, autor do segundo gol da vitória da Fênix de Camaragibe. Leonan, que estreia, hein? Tem a oportunidade de entrar na segunda etapa, se adaptar e se entrosar rapidamente ali com Edson Lucas e conseguir marcar um belo gol que sacramentou a vitória do Retrô. Qual a sua análise da partida com esses 3 pontos conquistados? Boa noite. Nós sabemos que o jogo ia ser muito disputado, né? O Central é um concorrente direto nosso na tabela, né? Não à toa tá com a pontuação que está. Acho que o jogo foi muito importante para a gente mostrar que o nosso grupo ele é um grupo resiliente, que ele dá a volta por cima. Nós tivemos um momento infeliz semana passada, viemos de um revés, então hoje uma vitória para trazer ânimo, né, para trazer ânimo para a nova comissão, confiança para todos nós é muito importante. E para mim particularmente, muito importante o gol também, vinha trabalhando há muito tempo já, esperando uma oportunidade e hoje graças a Deus ela veio. O gol muito importante, mas mais importante ainda a vitória de todo o grupo e da volta por cima. Obrigado, Leonan. Parabéns pela vitória. É com você, Bruno Noblat. Vou ficando por aqui. Valeu demais, Davi Vasconcelos, o nosso repórter no dia de hoje. A gente está vendo os atletas que não entraram em campo, ainda aquecendo ali na reta final de jogo. Já acabou o jogo, mas mesmo assim eles seguem na preparação física. Estamos agora com 98.800 inscritos. Ainda faltam 1.200 novos inscritos em nosso chat. Você vai participando, deixando seu like. A gente vai ter nessa reta final de transmissão, a gente vai passar os melhores momentos e também muita interação com o nosso chat. Enquanto isso, vai se inscrevendo que vamos ver os melhores momentos do jogo. Os comentários do Lucas Vasconcelos, esse belíssimo gol do Giva abriu a partida.
Isso, Bruno Noblat, como eu já tinha falado nos comentários do intervalo, né? Venceu a equipe, né? E agora sobre o jogo completo, venceu a equipe que foi mais cirúrgico quando chegou no setor ofensivo. Foi um jogo de rotação baixa, um jogo de pouca intensidade, né? O central chegou um pouco mais ali no início da partida, né? A primeira parte do primeiro tempo foi o central que deteve a posse de bola, que conseguia circular a área da equipe do Retrô, chegava com mais frequência ali até o último terço de campo. Estava bastante, mas ainda assim, como o gol aconteceu no início, né? Ali com 8 minutos do primeiro tempo, o Retrô foi jogando de uma forma um pouco mais tranquila, né? Deu campo, né? Se segurou ali defensivamente. Os dois zagueiros fizeram uma ótima partida, como a gente já colocou durante a nossa transmissão. O Dunkler, bom jogo. O Guilherme Paraíba também fez uma boa partida, né? E depois dos 25, as ações se equilibraram, né? O Retrô ainda pouco chegando no setor de ataque. Essa foi uma das chances, né, do segundo tempo, as faltas que aconteciam ali na intermediária, mas aos poucos o Retrô foi ganhando corpo, né, jogando de uma forma bem passiva, pode-se assim dizer. Estava com o placar ao seu favor, o central estava gostando do jogo. Depois dos 20, a intensidade do jogo caiu bastante e depois veio a expulsão, né, do jogador da equipe do, né, o Zé Arthur acabou sendo expulso de forma direta, não tinha amarelo ainda. Acabou dando um carrinho no atleta da equipe do Retrô, ali na altura do meio campo. O jogador foi expulso e isso fez com que o Mauro Fernandes tivesse que modificar toda a estrutura da equipe. O central começou a se portar de uma forma um pouco mais defensiva para que o time pudesse se lançar o ataque usando a velocidade. E foi por isso que ele colocou logo na virada do segundo tempo o Vini Bala e o Kite, que são dois jogadores que podem ajudar na marcação, porque eles são jogadores bem velozes, né, que utilizam bastante o lado de campo, então eles poderiam voltar um pouco mais para marcar, e também poderiam chegar ao ataque utilizando a sua principalística. O time até conseguiu ter alguns lances de perigo no início do segundo tempo, mas depois veio esse gol do Leonan, um golaço, né? Driblou bem ali pelo lado esquerdo de ataque, né? Driblou, inclusive driblou o Grafite, né? Que entrou ali no intervalo do segundo tempo, fez um golaço, e depois do gol praticamente toda a expectativa que havia em torno de uma reação da equipe do central, ela terminou. Teve ainda alguns chutes de fora da área, principalmente esse lance agora, né? O belo chute do Murilo Rangel, por pouco ele não acerta o ângulo, mas ainda assim não foi o suficiente, né? Ele não conseguiu acertar, e é por isso que o placar foi justo, né? O Retrô até chegou menos, né, em questão de finalizações, né, a meta adversária, mas foi mais letal, né? E essa é uma qualidade desse time do Retrô. É um time que tem muito poder de fogo, né? Jogadores de muita qualidade ali no setor de ataque. O Renato Henrique, embora não tenha feito uma grande partida, é um jogador que tem uma boa finalização. O Giva da mesma forma, o Luizinho também, o Fernandinho que não jogou hoje. Então esse é um time que tem essa característica, tem jogadores de muita qualidade na finalização, e por mais que não tenham tantas oportunidades, como eles têm muita qualidade, acabam convertendo as oportunidades que eles têm. Maravilha, Lucas Vasconcelos. Final de jogo na Arena, Retrô 2, Central 0. A gente vai atualizando para você, né? Amanhã falta apenas um jogo para encerrar a rodada. Sport e Afogados, o time rubro-negro pode reassumir a liderança da competição em caso de vitória. Esse jogo, que acontece às 8h30 da noite, você vai acompanhar no canal Gold. E estamos muito próximo dos 100 mil inscritos na TV FPF. Eu queria muito agradecer a audiência de cada um de vocês. Tivemos hoje um pequeno probleminha no placar, mas nada que pudesse interferir tanto na transmissão. A gente atualizou o tempo inteiro do placar do jogo, o tempo da partida. Então, muito obrigado a cada um de vocês pela paciência e também pela audiência de cada um. A gente teve, nessa rodada até aqui, 4 jogos. Ontem, no sábado, o Náutico fez 2-1 para cima do Santa Cruz no Arruda. Hoje, no Arthur Tavares de Melo, em Bonito, o Porto foi derrotado para o Maguari por 3-1. E no Paulo Coelho, 1-1 Petrolina e Flamengo de Arco Verde. E a vitória aí do Retrô por 2-0 contra o Central. E como eu citei, Sport e Afogados jogam amanhã. Muito obrigado a cada um de vocês pelo carinho, pela sua audiência.
A gente já mostrou os melhores momentos. Vitória do Retrô por 2-0. Giva e também o Leonan fizeram para a Fênix de Camaragibe. Lucas Vasconcelos, muito obrigado pela tua participação no jogo de hoje. Eu que agradeço, Bruno Noblat. A gente agradece a cada um, né, de vocês que puderam acompanhar com a gente mais essa transmissão aqui na tela da TV FPF. Duas boas equipes, dois times que vão lutar pelo G2, né, e conseguir essa classificação direta para a semifinal do Pernambucano. E a gente agradece a audiência de cada um de vocês e que vocês estejam com a gente na próxima rodada, se Deus quiser. Maravilha, Lucas Vasconcelos. A Maria Eduarda aqui está participando ainda. O Márcio, Educação Física. O Guilherme, o Gutenberg. Muito obrigado. Vai compartilhando a TV FPF para geral. Nós temos ainda 4 mil dispositivos conectados. Vai se inscrevendo. Vamos terminar o dia com pelo menos 99 mil inscritos. Está crescendo o número aqui, já somos 98.800 torcedores. Tenho certeza que daqui para a próxima rodada a gente vai chegar no tão almejado número de 100 mil inscritos. Eu sou o Bruno Noblat, trabalhei ao lado do Lucas Vasconcelos. O Davi Vasconcelos foi o nosso repórter lá na Arena de Pernambuco. E agradeço demais a toda a produção aqui da TVI que nos ajudou em mais uma transmissão na TV FPF. Estaremos de volta na quinta-feira com um jogo que será realizado no Arruda entre Afogados e o próprio Retrô. Então fica ligado e segue também a gente no @ FPFPE. Você pode apontar a câmera do seu celular para o QR Code no canto esquerdo da tela e ir direto para o canal do WhatsApp da Federação Pernambucana de Futebol e saber tudo sobre o futebol pernambucano. Forte abraço a todos, ótima semana, TV FPF, futebol pernambucano.